Salve, salve, meus feras e minhas feras do futsal. Muito boa noite para você que está chegando aqui com a gente. Canal Rômulo Anunciação trazendo para você a Liga Futsal Dourados B, a Liga dos Melhores. Hoje aqui, diretamente da quadra do CSU. Vem que vem com a gente com um grande jogo entre Newcastle e Audax. É o primeiro da série de três, né? Que hoje temos aí à sua disposição e na sua telinha. Desde já peço aí... antes de tudo, te agradeço, né? Te agradeço pela tua moral, pela tua audiência, peço a tua inscrição, faltando pouquinha gente para chegar aí a 4.500. Se inscreva no canal, ativa a notificação no sininho, taca o dedo no like, compartilha dessa moral, espalha para geral e vem que vem com a gente. Primeiro de três e também lá na Copa Cinquentão, daqui a pouquinho, o Jamilton Barbosa estará lá fazendo dois jogos lá da Copa Cinquentão, diretamente da Arena DMG. No momento em que você vê aí na sua tela os capitães das duas equipes, né? Fazendo aí aquela pose... de sempre, né? Juntamente com a arbitragem, beleza? Já vou trazer as escalações rapidinho,
né? Trazendo aí quem está à disposição pelas duas equipes, para já já o Elbio Antunes está trazendo aí o seu comentário a respeito dessa partida. Newcastle traz aí o goleiro Pedro com a número 21, o Jellison vem com a número 8, o Emerson Matos com a 17, o Léo com a número 10, o Rodrigo com a 30, o Vinícius Belarmino com a número 7 e o Grilo com a número 3. A equipe do Audax vem com o Anderson, número 1, Ademar, 8, Alan, 10, Antônio, 7, Eduardo, 21, Elton Lima, 69, Gabriel, 12, João Vitor, o goleiro reserva, com a número 20, e o Pedro com a número 2 e o Luquinha com a número 11. Saída de bola com a equipe do Newcastle, aí o número 7 no centro da quadra, é o Vinícius Belarmino. Elbio, muito boa noite aí. Liga Futsal Dourados, tá on aí hoje com a Liga Futsal Dourados B. E três jogos hoje aí, inclusive um que no final é aquele duelo que é muito amistoso, né? Mas só que na hora do jogo, meu amigo, não tem nada disso não. É três pontos. É duelo de titãs no último jogo, né? Duelo de Jeff contra Dani Gol. Né? Mas esse primeiro jogo aí a gente vai ter uma expectativa boa. O Newcastle contra o Audax, né? Já vi o jogo do Audax, já fiz um jogo do Newcastle ainda não. Mas as duas equipes aí vêm para buscar três pontos no, na competição aí. No jogo de meio, é uma competição à parte, né? A Liga Futsal, ela tem dado esse tchan a mais aqui em Dourados, né? Na cidade e no município inteiro, né? E aí teremos esses três jogos aí. Segue, Rômulo, começa o jogo. E a pesadinha tá rolando, simbora para os primeiros 20 minutos de jogo. Já vem aqui pelo lado direito o Rodrigo, tentou o toque. Bola vai parando aqui na linha lateral, posse de bola para o Newcastle. Quem vai aí é o número 7, o Belarmino, para a cobrança. Provavelmente deve ser parente do Grilão, que o Grilão também é Belarmino, né? Jogada lá pelo lado esquerdo, já vem na correria, na velocidade, apostando corrida ali, mas só que aí acabou tendo a bola tomada. Elton Lima já faz o domínio. Já jogou aqui no lado esquerdo. Boa chance, mas já vem aí muito bem a cobertura e a defesa do goleiro, que é o Pedro, da equipe do Newcastle, hoje substituindo o Papa, né? O Papa, eu até vou brincar com o meu amigo aqui, o meu amigo João Paulo. Seria o Papa da Shopee? Será? Grande abraço, meu amigo João Paulo. Ligadaço aqui com a gente, eu acredito. Sempre ligado aqui, cara. Fera demais. João Paulo Arévalo, goleirão aí da equipe do Newcastle, que hoje é desfalque na equipe. Toque de bola ali da equipe do Newcastle. Já faz o toque aqui com o Belarmino. Volta o jogo ali com o Léo, de volta no Belarmino. Recomeça o jogo lá no Emerson Matos, capitão da equipe. Tentou o lançamento na frente, a bola vai saindo em linha de fundo para o goleiro Anderson. Goleiro Anderson ali, que já tivemos alguns jogos dele, né? Goleiro Anderson ali, você já chegou para ele e falou que ele tá mais, para ele ficar mais calmo hoje? Cara, pior que não, eu até esqueci, cara. Meu Deus, eu esqueci de falar, calma, Calabreso, fica de boa, rapaz, suave, suave, goleirão. É jogo de Liga Futsal Dourado, vale 3 pontos, segunda rodada da competição, já já aquelas curiosidades de sempre que a gente traz aí sobre as duas equipes. Tá bom, já vou trazer uma, né? A equipe do Newcastle começou com derrota na competição, cara. É, acabou sofrendo aí o placar de 6-1 para a equipe do Ponzão Futsal, que ali, meu amigo, é só cara rodado, experiente ali, de muito, muito tempo de futsal, né? E, enfim, vem para recuperação aí nessa partida contra o Audax. Que isso, olha a jogada de velocidade. Arriscou o chute, defendeu o goleiro Pedro. Sobra a bola aqui com o Belarmino. Tenta arrumar a jogada e a falta do Elton Lima em cima dele. Favorece a equipe do Newcastle. Falta marcada, bem marcada aqui pelo árbitro da partida. O Wagner, só lembrando, né? Aqui, quem está na beira aqui da quadra é a equipe da AEDA, né? A equipe da AEDA junto com a Federação de Futsal do Mato Grosso do Sul. Tentou arriscar ali direto. Na verdade, tinha até o objetivo de jogar ali no pivô, mas só que a bola sai em linha lateral. Bola vai parando ali nas mãos do goleiro Anderson. Hoje deve estar calminho, acredito. Tomara. Deve estar calminho aí o nosso amigo Anderson, né? Que a gente fez, ele não estava muito calmo. É, rapaz, entende-se. Eu acho que deve, cara, deve ficar nervoso na frente das câmeras, mas tudo bem, faz parte. Tabelinha jogada pelo lado direito. A chance de sair o primeiro gol, rabiscou pra dentro. O Emerson Matos já fechou a porta. Ele, fixo da equipe, já reclama ali com a sua equipe do posicionamento. E a bola vai saindo em linha lateral. Oi, pode falar. O Alexandre Santos aqui pra cima, Audax. Pedro Henrique, vamos, Audax.
O menor aqui está torcendo para o Audax também, a Mayara Nogueira, vamos Newcastle. E o Renan está aqui também torcendo para o Newcastle. Há boatos aí sobre o menor, né? Você tá ligado que o menor joga na equipe... Olha só essa jogada, a chance de sair o primeiro gol, Pedro! Boa defesa do Pedro, escanteio, lado direito de ataque para a equipe do Audax. Já vem para a cobrança. Lá no lado direito, volta o jogo, arrisca o chute, a bola vai por cima. Reposição do goleiro Pedro da equipe do Newcastle. Reposição ali, foi uma finalização boa ali da equipe do Audax, que está tomando conta do jogo por enquanto, né, Romulo? O Newcastle se defendendo bastante ali nesse primeiro tempo. Posse de bola ali com a equipe do Audax, número 10 ali é o Alan. Jogada pelo lado direito, serviu aqui para o Pedro. Tem Pedro do lado, Pedro do outro. Alan. Volta o jogo aqui no Eduardo. Fez o passe, tenta a tabelinha, jogada aqui pelo lado esquerdo. Não evitou a saída ali o Anderson e o lateral vai ficando com a equipe hoje. Claro. Vou mandar um abraço aqui pro Diego, volantão ali da equipe do Amigos da Vila, que jogou ontem lá e teve vitória, né? Diego ali, mandar um abraço pro Diego, pra Aline, a galera toda na audiência ali que da família do Diego ali. Legal, tendo salve, pode chamar, cara. Chama que a gente... Passa aí pra galera, né? Aí, tem o Gabriel Santos aqui também. Pra cima, Léo 10. O Evair Belastori tá aqui. Boa noite, estamos aqui na BBB trabalhando e curtindo. Manda um alô aí pro Matheus Gomes na portaria. Grande abraço aí, Matheus Gomes. A galera tá assistindo on fire. Lá é direto, cara. Passa jogo, o pessoal da Brasol lá manda aquele salve lá pra gente lá. Jogada ali da equipe do Newcastle, o carrinho ali do Emerson tá na frente, opa! E aí o Anderson atuou ali de fixo, né? Atuou de fixo, mandou a bola pra fora e ele tinha chance de encaixar. Tinha chance de encaixar, mas assustado ali, acabou dando um chutão ali, lateral bem marcado. Posse de bola pra equipe do Audax. Tá ali na sua quadra de defesa no lado direito. Já faz o toque ali com o Pedro. Ele passa ali pela marcação, mas acabou dando um passe errado. Bola sobra ali com o número 30, que é o Rodrigo. Balançou, levou ali pelo lado direito, grande jogada. Em cima ali do Pedro e a bola vai parando em escanteio. Escanteio que favorece a equipe do Newcastle. Deixa eu ver aqui, quando for vindo aqui. Salve, salve seus pepinelos. Que isso, rapaz? Que papo é esse? Que isso, Irvine? Rapaz, essa eu desconhecia. Ah, é aquele Irvine lá, né? Aquele rapaz lá, né, da liga, aquele isso, dia. Isso, exatamente. Que eu falei, Virvaire. Que isso. Menor falando, Biel tá no banco. Ô, Menor, posso anunciar aquela? Posso mandar aqui no ar, cara? Ou é segredo de estado ainda, ainda vai ter alguma mudança? Pode falar pra gente aqui, fala no chat, tá? Tem mudança aí de elenco, pelo jeito? Possíveis. Ah, tô sabendo. Possíveis. Eu já não sou baú. Então tá bom, beleza, se quiser já soltar essa em primeira mão, a gente agradece. Não, aí. Prefiro deixar esse daí pra você. Será, rapaz, que é a mesma informação? Eu duvido, hein? Duvido que seja a mesma informação. Eu só soltei a pérola. Beleza. Bola ali dominada, perdeu o controle do domínio ali o número 10, o Alan. É o Audax aí com esse uniforme azul com detalhes em branco. Os meiões são brancos. E a equipe do Newcastle com o seu tradicional uniforme listrado em preto e branco. Meiões pretos assim como seus calções. Jogada pelo lado esquerdo. Tenta o giro ali o Eduardo. E aí o Emerson apenas deu um carrinho. Acreditou que seria marcada a falta, mas posse de bola para a equipe do Audax. 0-0 no placar. E o Audax também começou perdendo na competição. Sofreu a derrota para a equipe do BS Futsal pelo placar de 5-3, o BS que vai estar na segunda partida daqui a pouquinho, enfrentando a Escola Flamengo, Amigos do Magrão. É isso aí, o BS vai pra cima ali do Amigos do Magrão ali. O time do Magrão aí, se eu não me engano, é aquele mesmo time, um pouquinho alterado esse ano, Rômulo, na Série B? Olha, a jogada vai sair, o primeiro é vapo. Gol! Rodrigo é do Newcastle para abrir o placar aqui no CSU. Tá na frente, Newcastle. Rodrigo não perdoou ali na cara do Anderson. Mandou pro fundo da rede. Tá aberto o placar aqui no CSU. Elbio Antunes.
Boa jogada ali da equipe do Newcastle, né? A equipe do Audax estava melhor na partida, acabou conseguindo fazer uma jogada ali e abriu o placar ali, abriu a lata ali da equipe do Audax. Jogada pela linha de fundo, tentava ali, né? E o Pedro fez a defesa. Que missão hoje do Pedro substituir o paredão João Paulo. Aí, ó. Resenha aqui, ó. Tem? Conta. Conta. O menor, mas chegue lá o jogo. Tá bom. Beleza, ó. Vamos seguindo. É notícia daqui a pouco, porque veio aí o Elton. Fez o passe, a chance de sair, o gol sobrou. Alan Vapo. Gol! Alan é do Audax para empatar o jogo. Resposta rápida. Rapidinho. Bola pro fundo da rede, tá tudo igual, Elbio Antunes. Boa jogada ali da equipe do Audax ali. Consegue um empate rápido, né? Na resposta, como você disse. E vem jogo de novo. É, tá nervoso aí o time do Newcastle. São duas equipes que precisam da vitória. Primeira mão? Aí, opa, claro, vamos lá. Menor no Amigos do Marcinho, será, Romulo? Será? Será, rapaz? Essa eu vou deixar no ar, que nem você deixou. Você esqueceu assim, Amigos do Marcinho, Bazan Martelinho de Ouro. É, rapaz, é isso mesmo, é isso mesmo. Bazan, Amigos do Marcinho. Possível reforço pintando? Será? É, vamos ver. Pedro Oliveira, sábado tem uma voz da emoção da Liga de Suíço, Elbio. Pra cima, Fiel Dourados aí, ó. Você vai estar lá, hein? Tem clássico e clássico gigante, hein? Amigos da Vila versus Fiel Dourados na Liga Douradense de Futebol. Society, e é jogo, meu amigo. Que quem perder, ou o Fiel passa mais na frente, ou Amigos da Vila passa o Fiel. Será que tem mais jogada pelo lado direito? Tem mais jogos lá também? Tem mais jogos lá. Tem Varela e, deixa eu lembrar aqui, INL Pinturas também. Teremos dois jogos lá na Liga Douradense de Futebol Society. Galera que tá sempre fiel com a gente aí nas transmissões. Olha a jogada e a falta marcada em cima do Vinícius Belarmino. Vai levar perigo ali pra meta do Anderson Elbio Antunes. Falta bem marcada ali. Vai levar muito perigo ali pra meta do goleiro Anderson ali. Prepara, Anderson, que vem foguete por aí. Vem foguete por aí, porque é a cobrança que vai levar perigo ali pra meta do Anderson. O Anderson tá ali, ó, com aquela proteção ali no pulso, né? Ajeita a barreira, já vou ler o salve aqui, o comentário, porque quem vem aí pra cobrança é o Rodrigo, arriscou o chute, o Matos mandou pra... Ah, rapaz! Malandro foi o Vinícius Belarmino, né? Só deu aquele pulinho, mas só que acreditou que a bola foi no gol. Foi não, foi pra fora. Foi pra fora ali, mas se vai pro gol, meu amigo, é caixa, Romo. É caixa porque a bola tinha endereço ali e o goleiro se assustou. Segue. Jogada pelo lado direito, arriscou o chute, o Alan, e a bola vai por cima. Audax soltando cada vez mais na partida, El. Melhor, agora a partir depois que fez o primeiro gol aí, o Audax se soltou ali. Poxa, eu tô achando que eu sou goleiro. Você Eita, viu? Reflexo tá em dia, tá, né? Tá em dia ainda. Rapaz, fui dar bola aqui, o Newcastle deu uma caída aqui e o Audax melhorou na partida, Roma. É, rapaz, é o que vai diferenciar. Gabriel vai trazendo a jogada pelo lado direito, toque ali pro Alan, arriscou em cima do Rodrigo e a bola vai parando, escanteio. O canhotinho, Alan já foi pra cobrança, Gabriel, bola pra fora. É o Jesuel aqui, tá na audiência aqui. Grande transmissão pelos melhores narradores do MS. Olha, bicho, o cara chegou fardado. O melhor de Dourados, esse é o Zezão, grande rapaz. Pode falar, pode seguir. Beleza, Grilão em quadra. Grilão em quadra pela equipe do Newcastle. Qualidade, né? qualidade em quadra. Pois é, veio o Audax pra jogar do Eduardo. Vai levando sozinho, arriscou o chute de novo. Mais um bloco ali do Emerson Matos. Não é vôlei, mas é um bloco lateral pra equipe do Audax. Lateral ali, lateral, boa ali, boa jogada ali da equipe do Audax, acabou tirando ali o jogador da equipe do Newcastle ali, segue, Romulo. O Anthony tá em quadra, de volta pra sua equipe, ele que tava apenas como dirigente na equipe, tava fechado com uma outra equipe aí, acabou retornando pra jogar e ser técnico da sua própria equipe, o Anthony, número 7 da equipe do Audax. O Anthony tá ali, né, o Anthony é bom jogador, técnico e jogador, né. O cara é diferenciado, né? Quando o cara faz as duas coisas, você sabe que teve um baixinho que fez isso também, né, Romo? Baixinho? Romário. É verdade, bem lembrado. É, você
você não conhece, Ronaldo. Não, já tinha esquecido dessa, pra falar bem a verdade. Agora no Mengão. Agora presidente do América. É, agora é diferenciado, né? E contratou o filho ainda. Contratou o filho, você acha que ele é burro? Pois é, vai tentar dar uma alavancada na carreira do Romarinho, mas eu acho que, bom. O único Romarinho bom que eu conheço é um que jogou no Corinthians. Tem também um no Fortaleza que também é bom de bola, mas não tanto quanto esse Romarinho aí, né? Anthony. Bloqueado ali na jogada, já vai partindo pro ataque a equipe do Newcastle. Opa! Vai ficando com o lateral. Lateral para a equipe do Newcastle, do lado direito de ataque. 1-1 no placar. Tudo igual. A igualdade permanece, viu? 1-1 no placar e para as duas equipes nada interessante. Até porque já é o segundo jogo de liga. E sendo o segundo jogo de liga, é complicado. Olha o chute e a defesa, rapaz. Que defesa do goleiro Anderson. Anderson, não tá nervoso não. Tá nervoso não. Foi bem pra caramba na bola o Anderson ali. É escanteio pra equipe do Newcastle. Escanteio pra equipe do Newcastle. Às vezes a gente olha assim, parece que não acredita na situação. Mas ele conseguiu ali fazer uma grande defesa. Aldax saindo da sua quadra de defesa. Volta o jogo lá no Anthony, no lado direito. Na pisadinha vai levando, tenta o toque. Número 11, que é o Luquinha. Passa ali pro Gabriel, de volta no Luquinha. Já vê o espaço aberto, volta o jogo ali no Anthony. Anthony vai levando, trazendo, faz o toque aqui com o Luquinha. Já vê a opção, volta o jogo lá no Gabriel. É trocando passes e rodando que vai a equipe do Aldax. Arriscou o chute, Pedro, que isso? Quase, hein? Quase soltou a bola ali, mas jogou a bola para escanteio ali, escanteio Aldax. Sabe quem tá aqui do meu lado? Leonir. Grande Xuxa, dá um salve aí pra galera e boa noite, né? Boa noite aí a todos, caros telespectadores. É nóis. Cuidado que o salve dele é complicado. Hein? Não. Não, tem nada de salve complicado não, isso pode. É polêmico, né? Ela é polêmica, viu? Ah, polêmico, então tá bom, beleza. Se ele falou, então assina embaixo. Arriscou o chute, a bola vai pra fora. É reposição ali pro goleiro. O polêmico. Manda um salve pra galera aí, ó, viu? Leonir Xuxa, o polêmico. Aqui o Edmar Castro tá aqui também. As vozes marcantes da nossa telinha, os brabos da narração. Obrigado. E vai sair contra-ataque, Romulo. E vem contra-ataque aí da equipe do Newcastle. Já chega ali o Anthony, perfeito no bote. O suficiente para mandar pela linha lateral. Mesmo assim, favorece aí a equipe do Newcastle. Número 3 ali é o Grilo. Vai partindo. Pelo lado esquerdo, jogada individual. Ali para cima do Luquinha. Fez o passe, voltou o jogo. Ali no Dielison. Atletas que fizeram, ó, Dielison, João Paulo, foram atletas que fizeram. O João Paulo hoje não tá jogando, mas eu falo nele, porque eu lembro dele no ano passado jogando pela equipe do Indaiá City, né? Atletas que jogaram, o próprio Belarmin, se não me engano, que é o número 7, também jogou no ano passado pela equipe do Indaiá City, né? Equipe que não veio pra Liga Futsal Dourados B nessa edição, meu caro Elbio Antunes. Pode seguir, Romulo, está tal. Não, a Indaiá City não veio para essa edição, né? Mas segue Romulo. Olha a jogada, passou pelo goleiro, a chance de fazer. Já chega muito bem ali na cobertura. A cobertura foi perfeita ali do número 11, o Luquinha. O suficiente para tirar ali o jogador da trajetória e da oportunidade de gol. Segue o jogo, segue 1-1. Jogada aqui pelo lado esquerdo, balançou, arriscou de canhota para fora. Tem, manda. João Paulo Ribeiro que tá aqui, boa noite, truta. O Richard colocou aquele olhinho. João Paulo Ribeiro, boa noite, Elbio. Ele colocou Elvio, né, mas é Elbio e Rômulo aqui. Edmar Castro, uns 20 anos atrás, Edmarzinho voava nas quadras também e deitava. Olha, o Dielison arriscou o chute, a bola bateu, voltou e vai parando nas mãos do goleiro Anderson, que faz a defesa. Pelo que eu tô vendo, o Elvio, o primeiro tempo vai ser do Anderson e o segundo provavelmente do João Vitor, que é o goleiro que tá ali também à disposição do Aldax. Jogada de ataque, vai sair o gol, Pedro! Boa defesa do Pedro, sai em linha lateral. Tentativa de ataque. O Pedro tá, o jogo tá sendo do Pedro, né, na realidade, né? Goleiro do Newcastle. É, tá salvando bastante. Às vezes a gente fica naquela questão, poxa, mas é porque a bola tá indo tanto nele que a gente fica naquele clichê de, ah, tá melhor do jogo e tal. Às vezes a gente não olha a criação, mas não é não. É o caso, o Pedro tá muito bem na partida. Anthony,
Jogada de habilidade ali para cima do Grilão. Os dois entendem X1. E aí a tomada de bola da equipe do Newcastle parte pro contra-ataque. Passou pelo primeiro, serviu de Ellison. Voltou o jogo. E aí nas mãos do Anderson desperdiçou uma chance de ataque. Desperdiçou uma chance grande de ataque, né? O Grilão deixou ele na cara do gol. Ele poderia dominar ali, parar e ver uma jogada melhor ali. Acabou dando um toquezinho muito rápido ali. Fraco, o goleirão saiu com a bola. Segue o jogo, Romulo. E olha o Matos na cara do gol. Já chega o bote ali do Anthony. O suficiente para jogar para escanteio. É escanteio que favorece a equipe do Newcastle. Altas pressões aí da equipe do Newcastle buscando pelo menos esse gol, né? O gol ali que pode colocar o time na frente. Menor, tô na escola assistindo o Romulo jogar. Que isso, rapaz? Então ele não tá na escola. Tá ou não tá? Não tá na escola, tá assistindo o Romulo? Ele pode estar sentado lá, mas estudando ele não tá. Tá cabulando a aula, o menor, hein? Tá de brincadeira, hein, menor? Tá cabulando a aula. Cabulando a aula? Menor é nova contratação de time aí, tá? Eu tô ligado, já saiu a informação, Xuxa. Já saiu a informação. Ele colocou apenas um. Será? Será é porque já tá feito já. Não. Já tô contrato. É mercenário. jogou no ventilador. Já. Aí, menor, direito de resposta pra você, viu? Pode falar aqui. Lançamento, Pedro faz a defesa, mas acabou dando aquele tapinha, soltando pra fora da área. Tô falando você que o Xuxa é Grilo. Polêmica. Rapaz, aqui o Xuxa ele traz as polêmicas aqui, mas o cara se garante na polêmica. Toda transmissão o Xuxa tá ou tem briga ou tem polêmica. Que isso? É nada. Peraí, segura aí um instantinho, porque no momento em que apita, fim do primeiro tempo, 1-1 no placar, Elbio Antunes. Fim do primeiro tempo aqui, Rômulo. E a galera aqui, o menor tá aqui, tá na escuta também. Edmar Castro passou por aqui, João Paulo Ribeiro. O Jamerson Barreto aqui também, falando aqui, salve Rômulo, ótima transmissão. O Renan Sullivan também tá aqui, Jesuel, menor, Pedro, a galera, o Ivine aqui também tá aqui com a galera. Todo mundo aqui ligado aqui, curtindo a transmissão do canal Rômulo Anunciação. Fiquem ligados aí que já já voltamos, vamos por intervalo comercial e já já nós voltamos aqui.
Saída de bola pesadinha tá rolando pro segundo tempo, estamos de volta. Um para a equipe do Audax, um para a equipe do Newcastle. Já tenta o lançamento ali na frente pro Alan. Arriscou de canhota e o Pedro fez a defesa. Eu falei que ia ter alteração no gol, Elvio. Teve alteração ali no gol mesmo da equipe do Newcastle, né? Não, do Audax. Do Audax, desculpa. Eu troquei o lado aqui, mas teve alteração ali na equipe do Audax. O goleirão ali, o Anderson, saiu. Como que é o nome do goleiro ali, homem? É o João Vitor. João Vitor tá no gol ali. Falando nele, a bola veio nele aqui, João Vitor. Que isso, João Vitor? Bandeirantes, o canal do esporte. Prefiro nem comentar. Deu um balão ali, Romo. É, meteu, foi aquele field goal praticamente, né? Foi um field goal. Tá que nem o pênalti do Pinotti ontem, cara. Foi um field goal aquilo. Nem Martim Palermo faria desse jeito. Ah, o Benedetto fez, hein? É, Benedetto fez, mas o Palermo não. O Palermo é mais fácil perder 3 do que fazer field goal. Perdeu 4. É, perdeu 4 ainda, né? Acontece. Bola aqui no lado direito com o Alan. Joga lá do outro lado com o número 8 ali, que é o Ademar. Ele olha aqui, vê a opção aqui com o Anthony. Vem ele na pisadinha, aquele trotezinho. Parece manual daqueles do TikTok, né? É, vem na pisadinha ali, tentando levar o Audax pro ataque. Bola pro Alan, ali na canhota. Já chama a jogada. Que isso, mandou de letra aqui pro Anthony. Arriscou o chute e a bola vai saindo em linha lateral, favorece a equipe do Audax. E aí, tem mais salve? Só o menor que tá falando aqui. Quarta-feira eu acho que tem Xuxa amistoso contra nós. É isso? Será? Xuxa, tem informação, fala aí pra gente. De novo, arriscou, bateu em cima. Goleiro fora do gol, Grilo mandou por cima. E a bola saiu. Eu não jogo amistoso, é só perna. Como é que é a história? Eu não jogo amistoso, é só perna. Que é isso, rapaz? É mesmo? Mas só porque joga no Amigos do Lobo, tá desse jeito. É mesmo? Que é isso, Xuxa? Tu não faz isso, não. Jogada pelo lado esquerdo. Passe aqui com o número 11, que é o Luquinha. Já vê ali o Jellison na marcação. Tenta o passe ali com o Anthony. Já estica de pé canhoto lá pra frente. Tenta fazer o domínio o Alan. Bola vai parando aqui, mais ou menos pertinho da nossa direção. Opa, ainda bem que fiz uma tabela aqui. Lateral pra equipe do Audax. E vem pra cobrança aqui, é o Luquinha com a número 11. Segura a benção aqui, El. Levantamento. O toque de cabeça. Olha, vamos falar bem uma coisa. Ontem eu vi muito acontecer isso no jogo do Amigos do Lucas e é uma parada que eu não concordo muito no futsal. Lançamento longo. Também não acho. Eu acho que o futsal ele já é um futebol mais de contato, mais de toque de bola, né? Acho que deveria ter... as equipes deveriam entrar mais focadas nesse toque de bola, né, Romulo? Mais cadenciado, mais um jogo... Não cadenciado, rápido, mais toque de bola... Com consistência ali do time. Segura aqui, Xuxa, muito obrigado. Porque vem aí, posse de bola para a equipe do Audax. Aqui estamos naquele rico tereré, né, Elvio? Aqui trazido pelo Xuxa, a gente agradece pela moral de sempre, né? Sempre ele tava grande, preocupado aqui com a gente, né? Jogada agora para sair, o gol é Vapo. Gol! É do Audax. Ademar, número 8, para fazer o segundo, tá na frente o Audax. Audax 2, Newcastle 1, é o Ben Antunes. Boa jogada do Audax ali, que começou bem o jogo, acabou tomando um gol, né, no começo da partida, mas logo em seguida já fez o gol de empate e agora no segundo tempo já faz o segundo gol ali, já coloca a casca ali em cima ali da equipe do Newcastle, que vai conhecendo a sua segunda derrota. Jogada para sair, o gol de empate! Gol! Vinícius Belarmino é do Newcastle para empatar o jogo! Tá tudo igual. 2-2. E as equipes aí ainda vão nessa vibe de não sentir o gosto da vitória. Queimou a língua do narrador, hein, Romo?
Tava falando que o Newcastle estava conhecendo a sua segunda derrota, acabou de empatar o jogo e pode virar. Agora na chance para fazer mais um, é Vapo. Gol de Ellison. É do Newcastle para fazer o terceiro. Alô, alô, senhor comentarista barra narrador. Eu acertei dessa vez, hein? Queimou a língua do narrador, hein? Tava conhecendo a sua segunda derrota, acaba virando e conhecendo a sua primeira vitória. Será? Será que vem? Saiu o goleiro pra largar uma bicuda ali e mandar a bola pra fora. Eu sempre brinco dizendo que momentos como esse são momentos Regis Rezin. Mais ou menos isso, cara. O narrador não pode falar essas coisas, cara. Ele queima a língua fácil. Futebol, mas acontece! Futebol acontece. Acaba com o cara. Acontece, rapaz, daí acontece. Quantas vezes já aconteceu isso comigo? Várias. Várias vezes já aconteceu. E o lateral vai ficando com a equipe do Newcastle, vai vencendo pelo placar de 3-2. Rodrigo, Vinícius Belarmino, Dielison, fizeram os três gols. O chute, mais um desvio, vai parando escanteio. Balde de água fria no Aldax, né? Um baldão de água gelada com muito gelo, porque fez o segundo gol, estava melhor na partida, acabou tomando dois gols rápido ali, menos de um minuto ali. O Newcastle está na frente, Romulo Anunciação. Uma controvérsia, né? Num calor desse... Então deve ser um balde de fogo, então, que deu na equipe do Aldax. Desceu o quê? Vulcão? Lava? Vulcão. Será? Que isso, de Ellison fez o domínio e a bola vai saindo pela linha de fundo. Reposição ali do goleiro João Vitor, da equipe do Aldax. Olha essa resenha aqui. Manda. Tati Lucas, você imagina o que vem, né? Não. Você imagina, não, né? Daqui a pouco eu falo. Segue. já a gente conta, porque vem jogada aqui da equipe do Aldax. Ademar. Grande passe ali pro Anthony. Tabelinha, a chance de fazer o gol. Anthony perdeu o domínio e a bola e vai partindo o Newcastle pro ataque. Pisadinha, já faz o toque aqui no Rodrigo, autor de um dos gols. Balançou, tentou levar pelo primeiro, fez o toque aqui pro Grilão, já chama aqui a jogada, vai trazendo aqui na jogada individual, balançou pra cima do Anthony, levou pra canhota, já fez o toque pro Rodrigo, já veio o bote preciso do Ademar pra mandar a bola em linha lateral. É o Newcastle com a posse de bola aqui no lado esquerdo. Boa noite, Elbio Antunes, corintiano, e boa noite, Rômulo Anunciação, gente boa. Imagina, né? O que ela quis dizer? Eu entendi. Eu entendi a resenha. Eu não vou falar nada pra ela, vou ficar quieto. Eu vou deixar você responder, eu vou deixar. Não, vou responder nada. Deixa caiu. Aí. Tá legal, já entendi. Obrigado, Tati, boa noite, obrigado aí pela moral, obrigado pela audiência. Vocês sempre ligados aqui com a gente, né? Ô, eu tava esquecendo a mesma coisa, ô Elvio, tava esquecendo. Ah, deu risada? Pois é, cartão amarelo ali. Pro número 3 ali, o Grilão. Oi? Ô, oh, Grilão não. Ah, não! Grilão não. Cara experiente, cara. Juvenil isso daí. A jogada do gol, bola pra fora. Grilão. Como é que tu me faz uma dessa? Mostrou aqui. Mostrou, é a aliança. Tomou um cartão amarelo por aliança, bicho. Que isso, Grilão. Experiente pra caramba. Deu uma de juvenil. Jogada pelo lado esquerdo. Chute o goleiro. Pedro faz uma defesa. É escanteio. É escanteio ali que favorece a equipe do Aldax. Enquanto o Altamir vai conversando ali com o número 8, Ademar. Tá meio bravo ali, né? Alguma coisa aconteceu. Ele tá reclamando alguma coisa da saída do Grilão, né? Que o Grilão saiu lá e o rapaz entrou por aqui. Então é errado, né? Tem que sair lá pelo meio da quadra, se eu não me engano. Foi isso a reclamação. Eu acho que já entendi o objetivo, você entendeu? Entendi. Ah, o outro jogador não chegou a entrar em quadra? Muito bom, Xuxa. Sempre ligado no procedimento. Voltou a jogada, arriscou, chute, é vapo. Gol! Eduardo é do Aldax para empatar o jogo. Tudo igual novamente, Elbio, 3-3. Xuxa, jogão brabo aqui, Xuxa. Jogão, hein, Romulo? É dois grandes times aí fazendo um grande jogo. A chance de sair o gol, o toque, que isso, é vapo.
Gol! De novo, Rodrigo. É do Newcastle. 4-3 no placar. Volta à frente. O homônimo em inglês. Eu ia falar. A vitória está saindo pelo o vão das mãos e volta a vitória para as mãos do Newcastle. Jogo equilibrado, né? Jogo equilibrado, o que podemos dizer? Jogo equilibrado se fala? É, jogo equilibrado, bem, bem feito ali e segue. E segue ali no ataque, o Dielison levou ali para a jogada, encarou o goleiro, bateu e o goleiro defendeu. Defesa ali do João Vitor, poderia ter sido ali mais um, né? Poderia ter sido mais um, poderia ter sido o quinto da equipe do Newcastle. Volta o jogo aqui com o Léo, recomeça aqui com o Rodrigo. Tentou levar o primeiro, o Léo já chega lá na cobertura apenas observando ela sair em linha lateral. Posse de bola para a equipe do Newcastle, que vai vencendo por 4-3. Dielison, jogada individual. Ele caçou a falta quando poderia até passar e vem cartão amarelo para o Alan, número 10 da equipe do Audax. Pode falar, Léo. É um cartão bem marcado ali, o Wagner, né, viu a falta, uma falta bem anotada aqui pela equipe de arbitragem aqui. Cartão bem aplicado também, o cartão amarelo aqui pro Alan 10, da camisa 10 do Audax. Daqui a pouco, Escola Flamengo, amigos do Magrão enfrentando a equipe do BS Futsal. E vem cobrança, que isso, rapaz? Pra que tanta distância? Grilão bateu por baixo e a bola vai pra fora, que isso. Mas ele foi quase lá no gol, lá... Pra fazer isso, Grilão. Tá me lembrando naquele episódio do Chaves, o Chaves tomando distância pra poder chutar a bola contra o Kiko. não foi aquela que caiu na cabeça dele. Não foi. E tome distância, a Chiquinha narrando. E tome distância. Quando foi ver, enfim. Tava lá fora da... Já foi embora, saiu até da cena. Verdade. Jogada pelo lado direito. Quem vem aí é o Alan na canhotinha. Chama ali na jogada individual. Já vê passando lá do outro lado. Tenta o toque, o Grilão tava em cima e ele recupera a bola. Ih, rapaz, chamou na jogada de habilidade, mas aí o Dielison chegou e acabou com barato. E a bola vai saindo em linha lateral para a equipe do Audax, vai perdendo pelo placar de 4-3. Vai conhecendo a sua segunda derrota na competição. Depois disso, Elbi, são só mais 7 pela frente. Só mais 7 e aí a equipe do Audax também já é a segunda derrota na competição? Ou ela teve a vitória? Não, o Audax também foi derrotado na primeira rodada, ou seja, vai afastando, né? Vai complicando, né, na verdade, para a equipe do Audax. Ali, a equipe do Newcastle faz os seus primeiros 3 pontos, né, e a equipe do Audax ali perdendo mais um jogo, né, tendo a segunda derrota ali. Que isso, Wagner, isso? Que fatiada, trabalha na panificadora? Tapa de qualidade. Que isso, fatiando com qualidade. Oi. Audax foi derrotado pela equipe do BS e o Newcastle pela equipe do Pãozão. Muito bem, ligadaço aqui, muito bem. Na oportunidade, a equipe do Newcastle foi derrotada pelo placar de 6-1 e a equipe do Audax foi derrotada pela equipe do BS Futsal pelo placar de 5-3. É isso aí, o senhor Leonir Xuxa está online. Podemos dizer que ele é um senhor Liga Futsal Dourados, tanta informação que o cara tem? Mais ou menos isso. Confessou, né? Eu sou aplicativo em pessoa. Que isso? O cara falou que é o app, viu? O cara falou que é o app, então tá bom, tá de boa. Saída de bola ali da equipe do Newcastle, oi? A humildade dele parou, hein? Rapaz, passe na frente. Já... Que isso, rapaz? E o goleirão saiu ali passando a locomotiva. Não, locomotiva vai ser no último jogo. Mas foi falta ali, na minha opinião, falta ali do goleirão da equipe do Audax. Dani Gol, me desculpa o trocadilho, mas essa daí eu não resisti. Tá bom pra jogar no locomotiva desse jeito. Tá bom, né? Chegou numa locomotiva ali, louco. goleirão ali não perdeu tempo não, cara. Que calor, meu Deus do céu, aqui tá demais, viu? Eu tava conversando mais cedo com o professor Márcio, né, que tava aqui falando sobre as estruturas e tal. Falei, e aquela chapa de ferro ali, cara, não dá uma esquentada não? Daqui a gente tá numa panela de pressão, né? Olha o Alan, jogadaça, vai sair o gol, emendou, fraquinho nas mãos do Pedro, que já largou o jogo ali na frente pro Léo. Emendou lá no lado direito com o Dielison, mandou pra dentro da área, mas só que aí faltou alguém chegar, né?
Ó, o Xuxa pedindo pra ligar o ar-condicionado. Meu Deus do céu, eu tô falando pra você, bicho. Esse Xuxa na beirada da quadra, na beirada do campo é problema. Canal Rômulo Anunciação em Facebook do Dourados Esportivo, trazendo pra você a Liga Futsal, a Liga dos Melhores. Daqui a pouco. Oi, claro, por favor. Redman, Tati Kids, MG Esportes, ORB Construtora, Tine Uniformes, Distrital News e Salinha Esportes. A gente conversa tanto, cara. Não é que a gente esquece. É porque a resenha, conforme a gente vai levando... Tu já tava prevendo o chutão pra cá, né? Sim, senhor. Ah, tá. Eu percebi. Eu percebi. Eu percebi. Obrigado, obrigado por cuidar desse equipamento aqui. Eu agradeço de coração. Falta pra equipe do Audax. Falta pra equipe do Audax. Quem vai pra cobrança ali é o Alan com a número 10. O goleiro Pedro ali vai ajeitando a barreira. Coloca dois ali na sua barragem humana. Quem vem aí para a cobrança é o número 10, o Alan. Tem ali como opção também o número 2, que é o Pedro, capitão da equipe. O Emerson Matos já faz ali aquela proteção ali direto no lado direito do Pedro, né? Para não deixar ela passar. Agora é só trabalhar. Trabalhou, a jogada, arriscou por baixo, defendeu o Pedro. Espacateou a bola, mandou em linha lateral. É lateral para a equipe do Audax. Tem um espacate aí, bicho. Jogada de handball. Rapaz, eu tava vendo um vídeo no... Acho que foi no... Olha só, o chute, a bola vai para fora. Eu tava vendo um vídeo no YouTube, aqueles shorts do... Shorts do YouTube. Aquecimento de goleiros de handball, cara. O cara consegue... Olha só, mas vamos acompanhar essa jogada. Pode sair o gol para fora! O cara, ele consegue erguer a perna praticamente na parte do alto da trave ali, cara. Você tá maluco. É isso mesmo. É praticamente o bailarino isso aí. Eu já treinei com na época de mais novo com um goleiro de handball. Rapaz, vou te falar. Sabe quando eu abandonei essa daí de handball? Depois eu te conto uma. Vem jogada do Audax pelo lado esquerdo do carrinho por baixo do Matos e a bola vai pra fora. Quem tá aqui com a gente... Rapaz, tá ruim de ler aqui. Daqui a pouco eu dou uma leitura, que o homem tá ruim de ler. Você tá de óculos, né, Roma? E seu óculos, cara? Rapaz, tá no escritório. Ah, ficou no escritório. Tá certo. Então tá bom. João Paulo Arévalo aqui com a gente. Chegou ele. Grande abraço. Salve, Rômulo, aqui. Pô. E quem mais? É Josiane. E a Josiane Souza, que deve estar aguardando o filhão daqui a pouquinho entrar em quadra. É ele que vai jogar agora pelo BS? Não sei. Se é isso mesmo, né? Ah, não, filha do Gueto Futsal. É diferente, é outra situação. Ela guarda o futsal, né? Só acompanhando. Ih, rapaz, direito de resposta. Só lembrando que você é mais velha que eu, tá? Caraca, explanou! Aí, Tati, tá vendo? Vai... Bem mais velha, ela me conheceu, eu era pequenininho. Ih, rapaz, agora complicou, hein? 10, 12 anos de diferença. Você tá doido. Falta pra equipe do Audax. Bateu ali o goleirão, o João Vitor. E a bola vai saindo em escanteio. 4-3. Vai levando. Hoje não pude jogar, diz o João Paulo. Mas estamos acompanhando. Eu sabia que você ia aparecer, João Paulo. Eu sabia que você ia aparecer. Eu falei, primeira coisa que eu notei, cadê o João Paulo no gol? Não tava. Mas bem substituído pelo Pedro, viu? Cuidado com a vaga. Ih, rapaz, velocidade do grilão. Vai tentar o toque por cima. Que isso! Mala demais. O goleirão foi bem nessa jogada ali, hein? O Grilhão tentou dar uma cobertura ali. E o goleirão foi bem pra caramba ali. Segue o Audax. Segue o Audax aqui na jogada pelo lado direito. Evitou a saída, não. Quase, quase. Quase, quase ela sai em lateral. É lateral pra equipe do Audax. Já recomeçando o jogo ali com o Alan. Ele volta o jogo com o goleiro João Vitor. E vai transitando, levando a bola. Tenta o passe lá pelo lado esquerdo. É o Ademar. Tenta o passe. E aí a defesa do goleiro Pedro. Ô Elbio, rapaz, eu fiquei sabendo hoje. Olha só, vai sair o João Vitor. Gabriel, eu fiquei sabendo hoje, ô Elbio, que reforços aí visando o Campeonato Brasileiro, né? Mas já eu vou falar porque arrisca o chute e aí o goleiro Pedro faz a defesa. Campeonato Brasileiro. Um reforço também. Na verdade, é Campeonato Brasileiro de Futsal que eu ia falar, né? No momento em que apita! Fim de jogo!
Vitória do Newcastle pelo placar de 4-3 em cima do Audax. Soma os seus 3 primeiros pontos na competição, enquanto a equipe do Audax fica na sua segunda derrota. É o Bio Antunes. É isso aí, o Newcastle vence a equipe do Audax, né? No meu entender, a equipe do Audax estava melhor na partida, acabou fazendo o gol, tomando o gol logo de início, né? Teve esse revés aí, acabou conseguindo fazer os gols na partida também, conseguiu passar à frente, só que aí não soube aproveitar, acabou tomando a virada ali no de 4-3, né? Levando aí mais uma derrota para casa a equipe do Audax, né? A segunda derrota no campeonato, a segunda derrota na Liga Futsal Série B, né? Que é a Liga B, né? A Liga B aqui. E o Audax e o Newcastle faz seus primeiros pontos aí no campeonato. Já consegue aí dar uma aliviada aí na competição. Vamos lá no sessão. Beleza, vamos de intervalo, daqui a pouco voltamos aí para o segundo jogo. O Elbio Antunes vai conduzir essa partida entre BS Futsal e Escola Flamengo, amigos do Magrão. Daqui a pouco estamos de volta.
Muito boa noite a todos que estão na audiência. Canal Rômulo Anunciação, Facebook Dourados Esportivo, Liga Futsal. Série B é aqui no canal Rômulo Anunciação, no seu smartphone, na sua Smart TV. É jogão, jogão, amigos do Magrão. Escolinha Flamengo versus BS Futsal. O Amigos do Magrão, Escolinha Flamengo, começou com vitória. Vitória por 3-1 em cima da Inflex. Fez aí seus primeiros 3 pontos na competição. O BS Futsal também fez 3 pontos no primeiro jogo. Venceu a equipe do Audax por 5-3. E as duas equipes aí vitoriosas nessa partida aí. No outro jogo tivemos duas equipes que não obtiveram resultados de vitória e agora duas equipes que tiveram vitórias na sua primeira participação. Amigos do Magrão, vem com 20, é o Magrão goleiro, 18 Rony, 55 William Cataferro, 25 Vezu, 13 Lagoa, 5 Lucas Araújo, Lucas de Araújo, 8 Alisson, 10zinho, 22 Fávaro, o técnico é o Vinícius Careca. Do outro lado, BS Futsal vem com 1, goleiro Wellington, 16 Evandro, 5 Daniel, 8 Jonatas, 9 Maicon, 6 Piranei, 15 Jean. Esse é o time do BS Futsal, que vai enfrentar a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha Flamengo. Duas equipes vitoriosas na primeira rodada. Rômulo Anunciação. Duas equipes vitoriosas na primeira rodada, sim senhor, né? A equipe do Amigos do Magrão acabou vencendo aí a equipe da Inflex e a equipe do BS venceu o Audax. Ou seja, quem vencer aí já avança mais um passinho, né? Ontem eu e o Jamilton, a gente tava fazendo uns cálculos, o Elbio. Eu achei até interessante, né? Conforme a gente vai observando. Bom, são 9 jogos na primeira fase, certo? 9 jogos aí para você definir a sua classificação e ir para as quartas de final. Se você vence 4, né, você consegue 12 pontos, né? A matemática, na verdade, é vencer 5 e empatar pelo menos uma, você pelo menos acredita que está próximo ali de uma classificação, nem que seja na quarta colocação, né? Ou seja, grande confronto, equipes aí que vêm em busca da vitória para poder se afirmar cada vez mais na competição. É isso aí, já posicionado ali a galera da federação, da equipe da EDA, né? O Newton e o Wagner vão para esse duelo de titãs aí no segundo jogo. Segundo jogo, primeiro jogo aí teve vitória da equipe do Newcastle por 4-3 em cima ali da equipe do Audax. E agora, Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo versus BS Futsal. Esse BS Futsal aí tá bem diferente do jogo que eu fiz, hein, Rômulo? Acho que o único que eu acho que estava lá era o Piranei. Que eu lembro agora de cabeça, se eu não me engano, o Piranei e o camisa 8 ali, o Jonatas. Na minha percepção aqui, eu não lembro se você lembra de mais algum ali naquele jogo. Eu até observei bem pouco aquele jogo, né? Enquanto o número 8 ali, o Jonatas, vai se aproximando ali para a saída da bola, né? Olha, é aquilo, nos amistosos a situação é diferente, porque você junta ali um elenco, junta pessoas em busca de estar se juntando ali ao grupo e vindo para a competição. Só que como é uma competição que onde tem muitas equipes e uma disputa assim tamanha, aí logo você já percebe, né, que às vezes pode acabar parando em outra equipe ou achar alguma outra equipe para poder estar jogando e estar atuando aí na liga. É isso aí, começa! Começa o primeiro tempo aqui, primeiro tempo da Liga Futsal Série B. Amigos do Magrão versus BS Futsal. Já sai jogando ali com o Piranei. Ele já toca ali pro Evandro. Evandro já acha o Jonatas aqui do outro lado. Ele já vem pra cima do Vezu. Vezu corta. Vem o Jonatas. Fez a jogada no Piranei. Ele chega de frente. Vai saindo o Magrão. Chegou o Piranei. Bateu por cima do gol. Bate por cima do gol. A primeira estocada ali é da equipe do BS Futsal. Rômulo Anunciação. Já chegando ali com perigo, com um dos grandes destaques aí do torneio de domingo lá no Instituto Semear, o Pira, né?
Foi lá, fez a jogada e mandou a bola por cima. Vem pra cima ali a equipe do BS Futsal. Pisa na bola o Maicon, tenta a jogada ali. Bate no Vezu, a bola sai. Linha lateral, é lateral ali pra equipe. Lateral, chegou, Jonatas domina a bola. Vem puxando, abre espaço, Jonatas bateu, a bola bate no Evandro. E sai em linha lateral ali, é lateral pra equipe do Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo. Vai fazer a cobrança ali do outro lado ali. É o camisa 3, o Lagoa. O Lagoa faz a cobrança lá na frente, tenta o Alisson. O Alisson já chega, já domina. Faz o toque ali, chegou bem ali o Maicon, joga pela linha lateral. É lateral ali pra equipe, lateral aqui pra equipe do Amigos do Magrão. Que isso? Já começou. Já começou. Quantas? Show de horrores. É a primeira? Já foi a segunda, tá? Teve uma no primeiro jogo. Ah, então tá bom. Verdade. Vem com a bola ali, já chega. Vem Maicon. Ele já abre espaço, tenta a jogada, Vezu. Aperta, Lagoa vai ficar com a bola, chegou lateral. Pode ir? Uma dúvida, será que também tem odd para laterais errados? Barbaridade. Pelo amor dos meus filhinhos, é lateral ali do outro lado. Lateral ali para a equipe do Amigos Tom Magrão, escolinha do Flamengo. Esse nome vai ser complicado falar inteiro, hein? Zinho, o Zinho já domina aqui na quadra defensiva. Já abre com o Alisson. Alisson chega, vem ali, pressiona, Piranei. Chegou o Alisson, recupera a bola, sai ali, fica com a bola com o Zinho. O Zinho levantou, chega, leva pro fundo, fez a batida ali. Maicon chega, corta, joga pela linha de fundo. Chegou, vem. Que isso, rapaz, que batida do Lagoa ali. A bola saiu. É tiro de meta ali pra equipe do BS Futsal. Tiro de meta com o Evandro. Evandro já sai com a bola dominada, joga com o Piranei. O Piranei é ágil, rápido. Vem com a bola, pisa, organiza ali no setor defensivo. Sai jogando Evandro, ele já toca aqui. Fica com a bola o Jonatas chegou, saiu, né? Saiu a bola, né, Rômulo? Saiu, já tinha saído ali um tempinho. E agora que foi marcado ali pelo Wagner aqui na lateral. Posse de bola para a equipe do BS. Posse de bola já ali com o Evandro. Evandro já vem pra bola, toca Piranei. Já veio o Zinho marcando, pira, segura. Vai abrindo espaço. Vem ali, passa. Já perdeu a bola pro Zinho, a bola vai saindo. Lateral aqui pra equipe do BS Futsal. Lateral já cobrado, já joga aqui com o Maicon. Ele fica com a bola dominada, vai achando espaço. Vai tentando achar uma brecha, chega Lagoa. Deu um toquezinho na bola, joga pela linha lateral, é lateral ali para a equipe do BS Futsal, joga com o Jonatas. Ele chega, para, pensa, organiza, já toca errado. Abriu espaço com o Alisson. O Alisson toca no Zinho, chegou, de frente pro gol, tá batida! Defende o Wellington, faz a defesa ali o goleirão Wellington. De frente com o Alisson, ele poderia dar aquela chapada marota. Chega Magrão. Domina, vai levando o Magrão, toca atrás, Zinho. O Vezu tá pedindo, a bola vai chegando lá na frente, chega o Lagoa, fica com a bola aqui na quadra defensiva, vai puxando, bateu o Lagoa, a bola vai saindo lá em lateral ali pra equipe do Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo, lateral, quadra defensiva ali, Lagoa. O Lagoa faz o toque no Magrão já joga, fica ali com o Lagoa. Apertado ali pelo Maicon, chega, já toca aqui no Alisson. Ele já domina, já tenta a jogada, falta marcada. Vamos de curiosidade, Elvio. O Alisson é bom sempre ressaltar, né? Campeão da Liga Futsal Dourados B no ano passado pela equipe do Terra Roxa, né? Tá aqui o cara que teria o Terra Roxa na final aqui do meu lado, né? E uma outra curiosidade é o goleiro Magrão, que é palmeirense e vai aí estar ostentando o nome Escolinha do Flamengo. Que faz, hein? Que nível! Vem com a bola o Vezu, tem um corintiano ali, ó. Vem o Vezu, vai com a bola, chega, faz o passe no Alisson. O Alisson chegou, deu um toquezinho ali no Evandro. A bola sai em linha lateral. É lateral aqui, fez o toque, Lagoa. O Lagoa já domina a bola, já tenta a jogada ali pelo centro quadra. Toca no Vezu, Lagoa de novo, faz a jogada. Vem com o Vezu, ali, bate ali no Jonatas. Bateu no rosto do treinador ali, rapaz, do Vinícius Careca. E a bola sai em lateral já cobrado, chega o Piranei, cortou, a bola cai no Alisson, ele já joga com o Lagoa pisou na bola, bateu pra fora do gol, mais uma oportunidade ali, vamos lá, anunciação.
Mais uma oportunidade e a equipe da Escola Flamengo, amigos do Magrão, em mais uma investida, né? Posse de bola ali para a equipe do BS, vai tentando sair para o jogo. É isso aí, sai jogando o Alisson. Quem tá ali? O Gabriel Eduardo tá na audiência. Vem com a bola dominada, chega, fez o toque, abre espaço. O Lagoa chegou, vem com a bola dominada, chega, faz a jogada. Já abre ali, fica com a bola dominada o Alisson. O Alisson chegou, chega bem o Jonatas. Abriu ali o Lagoa, chega forte. É lateral, né? Lateral, claro, lateral ali pra... Deixa eu ver, eu acho que pra equipe do Amigos do Magrão, né? Vamos ver. É, Amigos do Magrão, lateral ali. Lateral já cobrado, Lagoa. Vem com a bola ali. O Magrão fez o passe no Vezu. O Alisson chegou, bateu, defendeu o Wellington. Chega, a bola sai. Lagoa bateu pra fora. Mais uma oportunidade perdida ali pela equipe do Amigos do Magrão. Escolinha do Flamengo, Rômulo. Mais uma oportunidade perdida e a equipe do BS sendo pressionada o tempo todo. Segue 0-0. 0-0, Magrão fica com a bola. Ele faz a jogada ali pelo meio, já recupera. Piranei tentou o toque, a bola passou, saiu linha lateral. É lateral ali do outro lado, lateral ali para a equipe. Mais uma, hein? Terceira. Pode contar aí, na última foi 10 aqui, hein, Romulo? 11, né? E aí, 11. Será que tem aquela odd pra hoje? É, fácil, hein? Vem com a bola, chega! Fez a batida, a bola sai! Odd boa de ganhar essa, viu? Lateral, tiro de meta, saiu ali do outro lado, Wellington. A bola vai ficando ali, é tiro de meta pro Wellington fazer a cobrança ali, movimentação ali pra equipe do BS Futsal. Saiu jogando errado, vem Lagoa, ele passa, fez o... Que isso, Lagoa! Brinca não, Lagoa! Vamos. Sem comentários para esse gol perdido aí pelo Lagoa, que poderia ter colocado o amigo do Magrão na frente. Vai o Piranei, joga para cima ali do Lagoa. Ele faz a pisada, já tenta o toque errado ali, o Piranei recupera, o Alisson. O Alisson chega, vem o Lagoa, pisa ali e vem com a bola, o Alisson. Fica aquele bate-rebate, aquele pisa daqui, pisa dali. É jogo pesado aqui no primeiro tempo. BS Futsal muda com o Daniel. Daniel entra em quadra. Tocou errado ali. Quase que a bola saiu. Vem ali, fez a batida. Já vem aqui. Já rouba a bolazinho. Ele faz o toque no Vezu. O Vezu já dominou. Abre espaço com o Lagoa. O Lagoa já pisa. Organiza. Toca no Alisson. O Alisson fez a parede. Vem ali o Zinho. O Zinho vai pra levada, chega, canhotinha, já toca no Vezu, ele abriu, bateu! Wellington! Foi buscar a bola lá na gaveta, quase, quase, Rômulo! Canhotinha perigosa do Vezu ali pra cima do Wellington, lateral cobrado ali pra equipe do Amigos do Magrão. Sai jogando ali, e vem a bola, Daniel, já chega a Lagoa, o Lagoa deu um toquezinho de calcanhar, vem Vezu, abre com o Alisson. O Alisson chegou, perdeu a bola pro Piranei. O Piranei vai pra jogada ali em cima do Vezu. Já chegou o Vezu. Deu um toquezinho na bola, joga pela linha lateral. Lateral aqui pra equipe do BS Futsal. Vem com a bola dominada, chega, faz o toque no Maicon. Ele tenta fazer jogada, abre espaço, fica com o Zinho. O Zinho toca no Vezu. Já fica com a bola dominada ali. O Alisson tenta a jogada ali, a bola fica com o Wellington. O Wellington já joga com o Daniel lá do outro lado. Daniel pisa, organiza, vai, já passou pelo primeiro, abriu o espaço, tem ali, chega, a bola passa. Quase, Rômulo, que ele faz uma bagunça ali na zaga do Amigos do Magrão. Quase faz uma bagunça e tem salve legal aqui, o Elbio, o Lucas Barrios aqui com a gente. Vamos, Amigos do Magrão, na torcida aqui de Mundo Novo, tá longe, hein? Olha a bola, Magrão, deve estar trabalhando, hein? Vem a bola, chega. Wellington fica com a bola dominada, um grande abraço, Lucas Barrios, que isso, jogadaça do Piranei aqui, Rômulo, quase ele completa, direto ali vem Lagoa, o Lagoa faz aquela pedaladinha, vem ali, puxa, toca ali no Zinho, o Zinho faz a jogada ali do lado, já pisa, vem organizando ali o Lagoa, chega o Daniel pressionando, fez o toque errado ali, o Daniel já recupera. Já vem o toque na frente, a bola vai ficar com o Vezu.
Ele fica olhando, deixa a bola sair ali. Lateral. Lateral para a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Jogada foi aquela aqui, hein, Rômulo? Jogadaça. Se você quer ver uma coleção de jogadas do Pira, é só conferir o do Instituto Semear lá. 5h30 de live. Teve mais jogadaças dele lá, inclusive golaços. Vem com a bola o Zinho. O Zinho faz o toque, chega. Tenta a jogada ali, abraça. Já toca ali no Lagoa. Vem a zaga, corta ali o Piranei. Vem com a bola dominada. Chegou o Maico, roubou a bola, Magrão! Boa defesa do Magrão ali, o Zinho chegou. Falta. Falta marcada aqui, Rômulo, anunciação. Falta marcada aqui em cima do jogadorzinho da equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Mais uma vez levando perigo aí o Zinho. Mas só que o jogo ainda tá truncado, viu? 0x0 no placar. 0x0 no placar aqui, Zinho. Já acha o Vezu. Já fica com a bola ali o Alisson. Já gira na frente do Piranei. Chega Piranei, deu um toquezinho na bola. A bola saiu. Linha lateral. Lateral lá do outro lado. Já faz a jogada com o Zinho. O Zinho chega, leva pra canhotinha. Bateu, a bola bate e sai. Linha de fundo ali, é escanteio. Confirmado, ó. Tá trabalhando o Barres. Trabalhando, né, Barres? É isso aí. Segurança em primeiro lugar aqui, o Lucas Barrios é o nosso policial da hora aí, grande abraço. Obrigado pela audiência, vem ali o Lagoa, fez a batida, a bola bate e sai aqui, linha lateral. Lateral aqui com o Alisson, é lateral para a equipe, lateral, já chega, faz a jogada, já perdeu a bola para o Piranei. Ele faz o toque errado, o Zinho já recupera, fez a jogada, Piranei chega nele. Deu um toquezinho na bola ali, a bola saiu. É linha lateral ali para a equipe do BS Futsal. Chegou, fez o toque, a bola chega, o Alisson rouba a bola, já joga ali no Vezu. Fica com a bola dominada o Cataferro ali, o William Cataferro. A bola saiu, hein? Falta, né? É falta, né? Não saiu não, foi falta, né, Romulo? Falta. Só falar aqui rapidão, o Gabriel Eduardo falou, salve Feras, dia 24, espero vocês em Glória de Dourados para a transmissão do Vila Nova, tamo junto, Feras. Gabriel. É isso aí, o Gabriel na audiência aí, grande abraço aí, Gabriel. Obrigado pela moral. Venzinho, chega, fez a jogada, bateu o Alisson, o Daniel fica com a bola, vai sair no contra-ataque, ele chegou, levou pro fundo, bateu o Magrão! Faz a defesa, o Magrão já joga ali na frente. O Amigos do Magrão. Chega o Alisson. Deu um toquezinho. Olha o Zinho. Ficou de frente, o gol bateu pra fora. É lá e cá o jogo, Rômulo. É ataque de um lado, ataque de outro. De um jogo truncado a um jogo veloz em tão pouco tempo, né? 0x0 no placar. 0x0 no placar. Saiu o Daniel. Já fica com a bola. Já toca aqui do outro lado, no Jonatas. Ele faz a jogada. Passou pelo Zinho. Chega Vezu antes dele. Vezu já faz o toquezinho de novo. Que é isso? Toque. Tempo solicitado ali. Rômulo, anunciação pela equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Isso aí. Enquanto tempo solicitado, vou mandando aqui um salve pra galera. Alisson Barbosa aqui na torcida aqui pra cima, Pira. Deixa eu ver. O Felipe Sanabre chegou pra resenha. A Tati Lucas te mandou um óculos aqui, né? E o João Paulo Arévalo, a galera tava acompanhando. Galera, apenas um inscrito para 4.500. Apenas um inscrito para 4.5. Então vá lá, rapidinho. Você aí que ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ativa a notificação no sininho, tá com o dedo no like, compartilha dessa moral, espalha para geral. Rômulo, avisa o Elbio que não pode me cornetar. Gabriel Eduardo, diretamente de Glória de Dourados. Ah, mas também, bicho. Também. Ele, como, eu tô tentando lembrar. Ah, Beyoncé. Apelido dele, Beyoncé. É, eu fiquei sabendo, eu falei, não, essa zoeira não. Não, mas foi os caras que pediu pra colocar. Não, eu sei, eu que travei no dia, fui eu que travei. Foi eu me garanti nessa. Valeu, Barrios, tamo junto, fera. Miller Cáceres, boa noite, fera das transmissões Elbio Romulo, na audiência aqui. É o Miller aqui com a gente. Ó, galera, apenas um, hein? Só depende de você. Um inscrito pra gente chegar a 4.500, será agora? Nessa rodagem, chegamos. 4.500 inscritos, Elbio. Boa, boa, boa. Top de linha, top de linha. Obrigado a todo mundo aí que está aí fazendo o canal Rômulo Anunciação aí crescer mais e mais aí na cidade de Dourados e todo o interior do estado do Mato Grosso do Sul aí e demais localidades, Brasil e fora do Brasil também. Grande abraço, obrigado a todos aí pela moral. Vem o Piranei aqui do outro lado,
é lateral, tá pedindo para pedir o espaço aqui. O Wellington passou do outro lado, o Wellington fica com a bola dominada, chega, fez o toque errado. Vezu bateu ali, a bola bate no Jonatas ali e sai. Linha lateral, é lateral aqui para a equipe. Lateral, sai jogando o William. O William quer tá ferro. Ele faz a jogada, deu a cavada na frente pro Vezu. Chegou, fez a batida! Gol! É do Amigos do Magrão! Escolinha do Flamengo! Vezu é o nome da emoção! Abre a lata ali da equipe do BS Futsal, Rômulo Anunciação! Jogada característica, né? Ele que do nada aparece ali pra poder jogar pelo lado esquerdo e aí acabou soltando foguetaço ali pra meta do... Saiu jogando! Pra... Que isso, Magrão! Desculpa, Rômulo, mas a bola... Rapaz, o Magrão ia fazendo uma M ali, hein? Do Neida o cara me solta essa e aí o que acontece? Quase sai o gol de empate. Vem a bola com o Vezu, autor do gol. Chega, faz o toquezinho. O Zinho tenta a jogada ali, a bola vai saindo. Entrou o camisa 5 ali na equipe do Magrão. Lucas de Araújo é o camisa 5 ali da equipe do Amigos do Magrão ali, escolinha do Flamengo. Chega o Wellington, faz a jogada, tenta a jogada, é o Daniel ali. Chega, Lucas de Araújo. Ele já domina, tenta a jogada ali, o William Cartaferro. Que isso, Jonas? Ó, rolou aqui um... Pi, Magrão, que isso? Dá um X pro Gustavo, que isso? Será que é o X tudo? É, eu também pensei nisso aí, já tô com fome, pô. Vem com a bola, chega, Zinho. O Zinho faz a jogada ali, abre espaço. Já tenta a jogada pelo meio ali, Daniel recupera. Já fica com a bola dominada. Chega, chega. Falta. Falta marcada ali pra equipe do BS Futsal, Rômulo. É isso aí, falta ali para a equipe do BS Futsal. Que uma curiosidade, né? Olha o uniforme, você reconhece o uniforme? Qual você fala? Uniforme antigo do Loureiro. Ah, verdade. Eu ia falar isso, cara. Eu tava tentando lembrar do que era, mas é o uniforme do Loureiro mesmo. Vem ali, é falta. Falta marcada, Daniel. O Daniel tá na bola, quem sabe na bola parada ali. Magrão monta sua barreira. É a chance ali da equipe do BS Futsal. Piranei deu passe ali no meio. Chegou no Piranei lá do outro lado. Ele domina, leva pro fundo. Fez a pisada. Organiza, toca ali atrás do Jean. O Jean puxa a bola. Tenta a jogada no meio de dois. Chegou, passou. O Jean foi, fez a batida. A bola sai. É escanteio pra equipe. É escanteio ali pra equipe do BS Futsal. Jean na bola, escanteio ali, linha de fundo, 1-0 no placar. Agradecer a Redman, Tati Kids fez a batida, MG Esportes, Tineu Uniformes, ORB Construtora, Distrital News e Salinha Esportes. Vem com a bola, chega, vai pra cima ali o Lucas de Araújo, chega Daniel. Antes dele ali, o Daniel fica com a bola dominada. Tá pedindo o Maico aqui na frente. Ele já domina, pisa no Maico aqui. O Maico fez a jogada. O Daniel vai passando. Ele chegou, pisou. Já vem o Lucas de Araújo. Já rouba a bola, toca no Zinho. O Zinho tenta a jogada, já rouba aqui o Maico. Faz o toque no Jean. O Jean já vai levando, vai se posicionando ali na quadra ofensiva. Vem com o Daniel. Daniel já acha que o Jean de novo tocou errado. A bola vem ali com o Vezu, autor do gol, do único gol na partida. Vem o William Cataferro. Ele chega, fez o toque errado. Daniel recupera. É contra-ataque. Contra-ataque. Foi pra bola. Chega. Que isso, Daniel? Pelo amor dos meus filhinhos. A bola vem, Zinho. Já domina. Faz a pisada. Organiza, toca ali, a bola sai. Fica com a bola dominada, chegou. Abre espaço o Piranei passou, vai levando no contra-ataque. Chega o William Cataferro, ele vem, Piranei, leva no fundo. Chega ali o Vezu. Deu um toquezinho ali no jogador, ali a bola saiu, tiro de meta ali. Magrão, fim de papo. Fim de primeiro tempo aqui, Rômulo Anunciação. Fim de papo no primeiro tempo, 1-0. Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo. 1-0 para a equipe da escolinha do Flamengo, amigos do Magrão. Gol marcado pelo Vezu. Enfim, vai jogando bem.
mas só que a equipe do OBS vai oferecendo bastante resistência. Ô, Gabriel Eduardo, os caras meteu até João Formen lá em Deodápolis, ficou bravo. Já tentaram fazer a mesma coisa e eu não falei, Não, mas ele veio e falou comigo, velho. Rapaz, você tá louco. O Denilton, cadê o Gustavo? O Sandro Lopes, boa noite, Elbio. Número 15 de amarelo, mais conhecido no mundo do futebol como Sem Noção, não sei porquê. E o Leandro Aparecido, tem outro jogo ou não? Tem, outro jogo daqui a pouco, já, um jogão de bola daqui a pouco você acompanha com a gente. Itália Futsal e Locomotiva logo na sequência, porque ainda estamos nesse decorrer de jogo. Vamos pro segundo tempo daqui a pouquinho, já a gente tá de volta. Voltamos aqui para o segundo tempo de amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo 1, BS Futsal 0 até o momento. Fávaro entra no jogo, sai jogando ali o William Cadaferro, já joga com o Rony também volta para o jogo, vem Fávaro, abre espaço ali, já fica com a bola, fez o lançamento lá na frente, o William Cadaferro por cima do gol ali. Quase ali, a jogadaça ali da equipe do Amigos do Magrão. Chega o Jean, fica com a bola, Maicon. Vem ali o Jonathan. Ele faz a jogada, Maicon tá pedindo. Pisa na bola, organiza, toca lá do outro lado.
Já vem o Daniel. Ele abre espaço ali pelo meio, fez o toque. O William Cantaferro recupera. O Rony pisou na bola. Vem ali o Alisson, chega. Vem o Maicon, recupera. Já sai a bola ali em linha lateral. Lateral ali para a equipe. É lateral ali para a equipe do BS Futsal. Lateral para a equipe do BS Futsal fazer a cobrança ali. O Maicon na bola, fez o toque. Do outro lado com o Daniel. O Daniel dá aquela puxada. Veio, bateu o Jonathan para fora. Para fora do gol. Primeira oportunidade de gol aqui da equipe do BS Futsal. Rômulo Anunciação. Primeira oportunidade, o BS já buscando um empate, né? Vem um pouco melhor aí do que fez no primeiro tempo aí a equipe do BS, com muito mais disposição, muito mais vontade, já que a equipe do Amigos do Magrão sufocou bastante ali no primeiro tempo. É isso aí, é falta aqui para a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Ô, Robo, parece cachorro do mundo assistindo do teu lado. Ah, o Caramelo, ó. Caramelo foi top, pô. Copa do Brasil, resultados. Corinthians perdeu. Perdeu? Não, rapaz. Internacional 2, Nova Iguaçu 0. Vai se classificando. América de Natal e São Luís 0-0. Sampaio Correia e Ferroviária 0-0. E segue o jogo. Vem com a bola, Fábio. Bateu, Wellington. Faz uma grande defesa o Wellington ali. Quase ali. O Amigos do Magrão ali faz o segundo gol. Tem mais resultado? Tem bastante resultado aqui, cara. É, Juventude 1-0 no Paysandu e os outros que ficaram para trás, né? Ipiranga se classificando 2-0 em cima do Porto Velho e o Sport Recife que passou nos pênaltis pelo Murici de Alagoas 1-1. Vem ali o Wellington, faz a defesa, o goleirão já faz a catada, já joga ali com o Jonathan. Ele chega, faz a pisada ali, chega bem só o Rony. Só completando, 1-1 no tempo normal, 5-4 nos pênaltis pro Sport. É isso aí, o Sport Recife passou. Saiu ali, lateral ali e saiu. Olha lá, mais uma. Mais uma reversão, a quarta no jogo já. Vem o William Cataferro. Ele chega, fez a batida lá na frente. O Wellington faz a pegada ali. Já sai jogando com o Jonathan. Ele chegou, dominou. Abre espaço ali. Vai pra cima do Fávaro. Fez o toque, Rony. Recupera o Alisson. Toca ali no William Cataferro. Chegou, quase mordeu ali. Chega o Wellington. Quase mordeu o Wagner ali. Tem que tirar esse cachorro daí, hein, Bruninho? Alguém tira o dog. Tem que tirar o doguinho aqui, hein, Bruninho? Trouxe o cachorro e não... Vem o Daniel. Chegou, fez a batida. Por... Cachorro pra casa, Bruninho. Pelo lado do gol ali. Vem a bola com o Fávaro, ele abre, já vem o Jonathan, pressionou, Fávaro, chega, fez o toque, recupera a bola, agora é contra-ataque, contra-ataque, do lado, Jean, presta atenção no serviço, Jean, ele ia ficar de frente pro goleiro Magrão, passou a bola ali no domínio, chega Rony, já recupera o Jean, vem a bola, Maicon, falta... E o Jean, hein, Romulo? Sem comentários para uma dessa. Prefiro não comentar. Vem com a bola dominada, Fávaro. Abre espaço ali. Já fica com a bola o Rony. William Cataferro. Fez o toque na frente, o Alisson. Ele chega, toca no Fávaro. Que isso? Que fatiada do Fávaro. Já chegou, dominou o Daniel. O Daniel chegou, pisou. Veio o Jonathan, chegou, fez a batida. Magrão. Tranquilo, Magrão. Sai jogando. Ah, quer da caneta? Quer da caneta? Tá brincando? Tá ganhando de 10. Vem com a bola, Daniel. Vem ali, já abre espaço, Jean. Jean pisa na bola, já perde. Já domina de novo, ele recupera. Fez o toque no Daniel. Abriu com o Jonathan. Ele chegou, apertou ali no Rony. Saiu em lateral, lateral ali pra equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Vem o Fávaro. Fez o toque ali atrás. O William Cataferro, chega o Alisson vai levando, fez a pisada ali, pedalou, chega na frente do gol, tá lá, defendeu o Wellington! Eu já ia cantando o gol, hein, Rômulo, Anunciação. Foi fominho o Alisson que poderia ter servido ali pro Cataferro pra fazer aí o segundo gol. Vem o Cataferro,
Ele veio, girou na frente, vai fazer a batida, bate na zaga, bateu de novo pra fora. Perde mais uma oportunidade a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Já vem pra cima o Maicon, ele chegou, dominou, tocou na frente, Jean fez a batida, Magrão. Tranquilo, goleiro Magrão, Magrão joga ali pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio ali para a equipe do BS Futsal. Chegou, fez a batida, Magrão! De novo o Magrão, é falta. O Magrão se destacando nesse segundo tempo, hein, Rômulo? Mais acionado do que no primeiro tempo, né? Primeiro tempo ele ainda fez umas boas defesas, mas segue o jogo. Vem a bola, chegou a Lagoa, vem para a bola, chega o Wellington! Deu um toquezinho na bola, a bola saiu. E o Doguinho tá ali, Rômulo, ó. Olha a presepada, chega o Alisson. O Alisson chega, pisa. Toca do outro lado, o William Cantaferro. Chega o Maicon, deu um toquezinho na bola. A bola sai ali em linha lateral, lateral ali para a equipe do Amigos do Magrão. Chegou Piranei, recupera no Jean. Joga com Piranei de novo. Ele vai, domina, vai tentando abrir espaço, vai tentando abrir uma brecha, brecha ali. Chega ele, Dani, gol! Vem com a bola, Daniel. Veio, chegou de frente pro Magrão, Bratão para fora! Bate pra fora ali, sai em linha de fundo. É tiro de meta ali pra equipe do Amigos do Magrão, Rômulo. Segue o jogo. Segue o jogo, saiu o Jean. Fez a pisada. Lagoa, vem apertando, a bola vai saindo em linha lateral. Lateral ali pra equipe do BS Futsal. Não, é do Amigos do Magrão. Pode quem falar. Tá na torcida aqui, ó, pelo Amigos do Magrão, Alex França. Inigualável. Ontem ele meteu o gol, né? Vem com a bola dominada, chega o Alisson, já chegou, fez a pisada no meio de dois, vai fazer o golaço, Wellington! Já sai jogando o Maicon, joga no Piranei, chegou, ele chega antes ali, a bola saiu. Linha de fundo ali, é tiro de meta ali para a equipe e do Amigos do Magrão. O Magrão já lança lá na frente, chega no Alisson. O Alisson faz o pivô bem ali, vai levando, fez a pedalada, chega, Piranei, recupera o Alisson de novo. Ele vai levar, chega, deu um toquezinho na bola ali, o Jean joga pela linha. Linha lateral ali, é lateral. Lateral ali para a equipe. Lateral para a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. O Alisson na bola. 1-0 no placar, o jogo apertado, apertado, apertado aqui. Vem a bola, Lagoa. Lagoa chega, fez o toque, a bola saiu, linha. Linha, linha lateral ali, é lateral para a equipe do Amigos do Magrão. Lateral para a equipe do Amigos do Magrão, vai sair jogando. É, o William Cantaferro fez a batida ali, o Lagoa. Para fora do gol, a equipe do Amigos do Magrão ali, tentando sair das cordas ali, hein, Rômulo? Tentando sair das cordas, mas sem efetividade, né? Tá dependendo muito da criação do Pira, né? Ali nas jogadas e até mesmo nas jogadas de velocidade, mas não tá tendo sucesso. Falta marcada aqui, o Piranei deu um empurrão aqui no jogador Lagoa aqui da equipe do Amigos do Magrão. Falta bem marcada aqui para a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. F5 e atualização, lá na Copa Cinquentão, vitória parcial da equipe do Resenha, de Carapó por 4-2 em cima do Júlio Fran de Fátima do Sul. Atual campeão do Cinquentinha, né, na Copa Race. Vem a bola, fez a batida, a bola sai ali em linha. Linha lateral ali, é lateral para a equipe. Lateral lá do outro lado, é lateral para a equipe do Amigos do Magrão. Escolinha do Flamengo chega, vai fazendo a jogada ali, abre espaço, deu o toque. Abriu com Piranei. O Piranei vai bater daí, Piranei longe. Longe do gol ali, Rômulo Anunciação. Ele fez algo parecido lá em Vila Vargas, mas só que antes ele deu um drible praticamente de fora para dentro e aí acabou fazendo um golaço. Não vem ali o Evandro, chega, fez o toque, Evandro, chega o Alisson. O Alisson recupera, ele vem com a bola dominada, chega, para, pensa, dançou na frente ali do Evandro. Vai chegando, fez o toque errado, é contra-ataque. Vai sair de frente, que isso, Maicon Magrão antes dele. Vem com a bola dominada, chega, o William Cataferro, fez o toque no Lagoa. O Lagoa chega, fez o passe na frente. O goleiro Wellington faz a defesa. Vem ali, toca no Evandro, saiu jogando errado. Cê fica com o Alisson, chega ali, jogo movimentado. A falta de um gol ali. Vem o William Cataferro, chega no Lagoa. O Lagoa dá a pedalada.
leva. Acha um espaço, tenta achar uma brecha, chega na goa, bateu, a bola bate no Evandro. Piranei, recupera, vem levando aqui a equipe do BS Futsal, fez o toque errado, a bola veio, Rony. O Wellington faz a catada. Já chega ali pelo meio, fez o toque na frente, a bola vai chegando, William Cataferro. Chega ali o William Cataferro, tira, joga pela linha lateral. É lateral aqui para a equipe. Lateral BS, Futsal, tocou errado ali. Tocou errado, eu nem vi a bola, cara. Nem eu também. Tocou errado ali, é lateral aqui. Vem Vezu, o autor do único gol na partida. Chega o Maicon, fez o passe ali pelo meio. Tá apertado, chuta a bola para fora ali em linha lateral. Lateral lá do outro lado. É o William Cantaferro. Ele chega, fez a batida, o Wellington. Faz a defesa, vem o Jonatas, chegou, dominou, vai indo pra cima lá do Lagoa. Ele chega, pisa ali, o Lagoa dá um toquezinho na bola. Deu um toquezinho na bola ali, o Lagoa. Joga pela linha lateral ali, é lateral pra equipe. Tá bem quadrado aqui? Hã? Tá bem quadrado, né? Vem Vezu, o Vezu chega, já domina, já abre espaço, já toca na frente, o Vezu ficou de frente pro gol, Wellington! O Vezu fez uma jogadaça, a bola bateu no Wellington, bateu de volta no Vezu, Daniel com a bola. O jogo começa a ficar movimentado no finalzinho do segundo tempo, chega, toca errado ali, a bola vai saindo. Linha lateral ali, lateral Rony. O Rony toca lá na frente, errado ali, a bola vai saindo, linha. Linha lateral de novo, lateral ali para a equipe do BS Futsal. É lateral, Evandro vai fazer o passe aqui, o Daniel tá pedindo. Ele pediu, o Jonatas lá na frente, chega o Vezu, autor do único gol. Chega o William Cataferro, vai levando pela linha de fundo, Jonatas. O Jonatas chegou antes dele, a bola vai saindo, linha de fundo. Tiro de meta ali, tiro de meta. Para a equipe do BS Futsal. Vem com a bola, chega, Piranei. O Piranei já recupera ali, vai abrindo espaço, vai tentando uma brecha, Rony. Deixa sair a bola em lateral, lateral aqui para a equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo. Uma pergunta, Elvio. Vamos lá, eu quero ver a tua leitura de jogo, né? Uma partida abaixo do Piranei ou Piranei bem marcado? Bem marcado, na minha opinião, bem marcado. É que eu vi o Piranei jogando aquele jogo lá, foi muito bem. Mas lá, é como eu falo pra você, não tem arbitragem, né, Roma? Lá nós não tínhamos arbitragem lá, né? Então é diferente um jogo, tempo solicitado ali pela equipe do BS Futsal. Mas naquele jogo, como você fez a pergunta pra mim, naquele jogo nós sabemos que não tem arbitragem. Então o jogo corre frouxo. Corre ali, tem aquele pediu parou e eles jogam. Aí às vezes o cara não quer puxar, não quer fazer uma falta, deixa andar ali e o cara se destaca. Aqui não, é um jogo já com arbitragem, um jogo mais de pegada. O time do Amigos do Magrão tá segurando bem ali e o Piranei não tá conseguindo atravessar essa marcação da equipe do Amigos do Magrão, Escolinha do Flamengo, Romulo. Com certeza, quem tá nos acompanhando aqui é o Christian, bora Amigos do Magrão. E o Alex falando, time do padrinho do meu filho, sempre votar na torcida. Será que é o Christian Cabeça? É o Christian Wagner, Christian Cabeça, Isidro Pedroso, esse eu conheço de longa data. Abraço pro Pepe, abraço pro Pelado. Rapaz, se eu chamar ele de Pelado, ele fica brabo, hein, bicho? Não, o apelido dele é Pelado. Gente boa demais, o César. Abraço, galera aí, todo mundo ligado na audiência. Vem com a bola dominada, chega. Piranei bateu, a bola bate. Fica ali na zaga, vem o Wellington. O Wellington já domina. Vai levando aqui pela... Vai chegando o Wellington, levou. Fez o passe, tocou errado, o William chegou, dominou, fez a batida ali, a bola saiu, tiro de meta ali, já sai jogando, Piranei, tá pedindo pra ele passar, vai o Piranei, vem Daniel chega, fez a jogada, 1-2 ali,
Vem Daniel, pisou. O Alisson vai chegar roubando, chega. Zinho, recupera, fez o toque. A bola saiu ali, linha lateral, lateral ali para a equipe do BS. Vem com a bola Magrão, fez a batida, o Wellington. Ele soltou na frente, que isso? Pelo amor dos meus filhinhos, vamos lá, Anunciação. O que o Alisson fez? Mais uma chance desperdiçada. E por causa disso, o placar poderia estar maior, mas o Alisson acabou desperdiçando essa. 1-0 para a equipe do Amigos do Magrão. Agora eu falo para você, igual o Xuxa falou, quem foi pior? Foi o soco do goleiro ou foi o chute do Alisson? As duas coisas. Meu Deus. É falta! Falta aqui para a equipe do BS Futsal. Jonatas na bola. Quem sabe na bola parada. Jonatas bateu! Passa muito perto do gol ali. Quase, quase. O que ele deu? Eu acho que a falta era em dois toques. Ah, era em dois toques? Ou passou também na frente do goleiro. Ah, passou na frente do Magrão, ó. Passou na frente do Magrão. Ah, correto ali. As duas coisas. Vem com a bola. Chega o Alisson. O Jonatas deu um toquezinho na bola ali. A bola saiu. Linha lateral ali. Pegou no Alisson a bola. A bola chega no Piranei. Vai indo ali 1-0 no placar, só apertadinho, magrinho. Magrinho o resultado. Veio o William Cantaferro. Ele chega, fez a batida, Jonatas. Bateu o Magrão. Tranquilo o goleiro Magrão, faz a defesa. O Zinho chegou, dominou, falta. Falta marcada ali, bem marcada, né, Rômulo? Bem marcada, falta que favorece ali a equipe do Amigos do Magrão, que segue vencendo por 1-0 o gol do Vezu. Falta marcada ali, sai jogando o William Cantaferro, Magrão. O Magrão chega, fez o toque pelo meio, tenta a jogada ali, a bola vai saindo. Linha de fundo. Sai jogando ali, movimenta, Maicon. Ele chegou, passou pelo Zinho. Veio ali o Cantaferro, antes dele o Maicon. Fez o toque na frente, já dominou, fez o passe. Errou ali, a bola veio no Vezu. O Alisson chegou, pediu na frente o Vezu. Ele fez o passe errado. Mais um erro de jogada, hein, Romulo? Numa dessas, o BS acaba achando um gol, né? E aí complica a vida do amigo do Magrão. Vem com a bola, falta marcada aqui em cima do Maicon. Pra pegar o paninho aí que encerou o chão. Cheirou com força ainda, né? Encerou o chão. Cadê o menino do Rodô? Alô, Rodoboy! Alô, Rodoboy! Cadê você? É falta. Cadê você pra passar o banco? Que isso, lá ele, hein? Lá ele aqui do meu lado, hein? Daniel na bola. É falta, fez o toque. Ele fez um dois ali. Chegou, perdeu a bola, agora é contra-ataque. É contra-ataque, o Alisson chegou, levou na linha de fundo. Passou por dois pra fora. Mais uma oportunidade perdida, Rômulo. Um duelo de quem perde mais gols, pelo que eu tô vendo. Um duelo de quem perde mais gols. Jonatas chegou, levou. Michael bateu, Magrão. O destaque do jogo por enquanto, Magrão. Fazendo um jogo gigante ali, o Magrão. A bola vai sobrar pro Wellington. Ele dominou, fez a batida pra fora. Tempo solicitado pela equipe do Amigos do Magrão, Rômulo Anunciação. Enquanto o tempo solicitado, vamos falar aí dos nossos patrocinadores: Salim Esportes, Distrital News, Tineu Uniformes, ORB Construtora, MG Esportes, Tati Kids e Redman Store. São as empresas aí que acreditam no trabalho aí do nosso canal. Segue 4-2 para a equipe do Resenha Juralei de Carapó, enfrentando aí a equipe do Julifran. Espera aí que tem atualização. F5 rapidinho, porque tem vapo aí. Vamos ver de quem saiu o gol lá na Arena DMG. É a Copa Leve Max, cinquentão. Saiu o gol. É o quinto do Resenha, tá? Quinto do Resenha Juralei, 5-2 no Julifran de Fátima do Sul. É o atual campeão da Copa Race. Vai conhecendo a sua derrota ali, hein, Rômulo? Chega ali, veio, deu passe na frente, o Wellington tá lá dentro, é do Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo, Lucas Araújo, tá lá dentro, Rômulo Anunciação, 2-0 Amigos do Magrão,
Acabou aquela sina de perder gol. Chega, Daniel. Fez a batida pra fora. Piranei de frente com gol. 2 a 0. Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo, Rômulo Anunciação. Pois é. 2 a 0 no momento em que apita. Fim de jogo. Fim de papo aqui. E eu quase perdi o gol do Lucas de Araújo, hein, cara? Porque a bola bateu e a bola foi cair lá. Eu achei que tinha sido a defesa do goleiro Wellington, mas foi o gol ali, fechando a conta ali, 2-0 para a equipe do Amigos do Magrão, escolinha do Flamengo. Venceu a equipe do BS Futsal, Rômulo Anunciação. Obrigado aí e seguimos para mais um jogo entre Locomotiva, né, e Itália Futsal.
Salve, salve, meus feras e minhas feras do futsal. Muito boa noite pra você ligado aqui com a gente. Canal Rômulo Anunciação em Facebook. Do Dourados Esportivo trazendo pra você as emoções da Liga Futsal Dourados B. Hora da saideira. Hora do último jogo dessa rodada de hoje, dessa rodada de quarta-feira aqui diretamente da quadra do CSU. Vem que vem com a gente que eu trago pra você agora nesse momento. Itália Futsal enfrentando a equipe do Locomotiva. Grande jogo. Duas equipes que estrearam com vitória. Vai vir em busca aí dos 6 pontos e um confronto interessante. Confronto de treinador contra atleta que também é treinador. É o confronto de Jeff e Dani Gol. Rapaz, e pior que ali tudo na resenha, tudo na maior paz. Um clima amistoso demais até aqui, né? Porque daqui a pouco, quando a bola rolar, meu amigo, acabou. É todo mundo em busca dos 3 pontos da competição. Eu agradeço aí a você pela marca que nós alcançamos hoje, né? Conseguimos chegar aí a 4.500 inscritos. Muito obrigado você aí que nos acompanha. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado a todos, né, que nos ajudaram a chegar a essa marca. Desde aquela época lá do fim de 2022, chegando aos 1.000 lá na Dança do Pombo. Também no fim do ano passado, chegando a uma meta muito bacana. Quase 4.000, se não me engano, 4.000 inscritos aí no fim do ano e agora chegando aí a 4.500 e ainda no mês de março. Muito obrigado aí a todo mundo. É você quem faz o esporte. Eu gosto muito dessa frase do Kleber Soares. Não somos nós que fazemos o esporte, são vocês. Vocês aí, os atletas em quadra, os torcedores, aqueles que nos acompanham aqui pelas nossas mídias. Vamos de escalação? Vamos de escalação que eu vou trazer aí para você como vem as duas equipes para esse jogo de daqui a pouco. Jogo que já a bola vai rolar e você ligado aqui com a gente. Itália Futsal. Itália Futsal vem com 12 Vinícius, 5 o Felipe, 6 o Henrique, 9 Jeff, 14 Luan, Luiz 7, Rafinha 8, Benítez 4, Renan 3 e o Ratinho com a número 10 é a equipe treinada pelo Jeff. E o Locomotiva, Locomotiva Futsal vem aí com o Japa, número 30, é o goleiro, o Apolônio com a número 4, ele, Dani Gol com a número 10, Gabriel 14, Giovani 11, Léo Cardoso 70, Léo Oliveira número 8 e o Mário com a número 5, a equipe treinada pelo próprio Dani Gol. Elbio Antunes, expectativa de um grande jogo, olha, tá aquele calor naquele naipe, naquele pique, vou te contar, hein? Coisa louca aqui, o calor hoje que tá aqui. Digamos que a gente tá praticamente numa panela de pressão aqui. Mais ou menos isso, Rômulo. E agora a panela de pressão é lá dentro da quadra, né? Locomotivo e Itália Futsal. Ali a panela de pressão vai pegar fogo agora, hein, Rômulo? Dois jogadores ali, amigos, né? E adversários, o Jeff e o Dani Gol aqui. É jogão aqui na tela do seu smartphone e na tela da sua Smart TV. Canal Rômulo Anunciação. Vamos que vamos, saída de bola com a equipe do Locomotiva. Tá valendo. A pesadinha tá rolando para os primeiros 20 minutos de jogo. Opa. Eu também quero saber o que aconteceu. Vamos lá. Começa não, mas parece que foi uma advertência, né? Foi uma advertência ali, começa não, alguma coisa aconteceu ali nesse começa não. Talvez uma entrada ali, alguma forma, o número 7 ali da equipe do Itália, que é o Luiz, né? Já deu uma olhada ali, enfim. Segue o jogo aí, segue 0-0 no placar. Começou agorinha mesmo, começou 0-0 e muito obrigado aí a quase aí 50 feras ligadas aqui com a gente no Facebook do Dourado Esportivo e no canal Rômulo Anunciação. Oi? 45, quase 5. 5? 5 reversões. 5 reversões? Ah, verdade, tá certo. Na próxima vamos fazer uma aposta? Vamos ver quantos laterais vai ter errado? Cara, legal, vamos fazer aquela apostinha bacana. Lançamento, o toque ali do Léo Cardoso. E vai partindo ali a equipe do Itália Futsal pro ataque. O Rafinha arriscou o chute na rede pelo lado de fora. A reposição ali é do goleiro Japa. E vai o Dani Gol pra jogada. Chega travado pelo Rafinha, capitão da equipe. É escanteio pra equipe do Locomotiva, que já faz o lançamento do Dani Gol pro Léo Oliveira. E a bola vai por cima. Já começando o jogo numa voltagem altíssima. Já começou aqui. Ó, que é isso, Dani Gol. Se tivesse valendo, hein? Barbaridade, hein? Começou em 220 aqui, Rômulo. O toque ali do Luiz de cabeça e ela vai pra fora.
já tá se encostando aqui. Tudo, né, Romulo? Você já tá se encostando, a gente já tá com a perna doendo aqui. Mais de duas horas e pouco de live. Na verdade, eu tô até evitando a câmera, pra falar a verdade aqui, né? Pra não aparecer na frente da câmera. É lateral pra equipe do Itália. O grande reforço aí pra essa temporada aí da equipe do Itália. O Ratinho, número 10, ex-Cartola. Jogada aqui pelo lado direito com o Rafinha. Mãe do Dani Gol tá na audiência. Mãe do Dani Gol na audiência? Fala aí então. Aqui, a dona Eliane. Olha, né? O Dani Gol! É vapo! Gol! É do Locomotive, é dele. Ele veio do planeta Gol, já diria até o José. Dani Gol número 10, abre o placar. Abre o placar ali na hora que a gente estava falando da mãe do Dani Gol. Sai o gol do Dani Gol, 1-0 para a equipe do Locomotiva. E vai... Locomotiva, né? Locomotiva mesmo, é Locomotiva. E vai Locomotiva para o ataque. É o Dani Gol, chamou na jogada individual, riscou! A bola vai para fora, levou perigo ali para o goleiro Vinícius Elbio e tem escanteio. Escanteio ali, o goleiro deu um toquezinho na bola ali. Deu um toquezinho aí, já chega ali o Luiz para zerar e mandar a bola para fora. Tentou, né? Na verdade, acabou desviando ali no adversário, então vai ficando com a reposição ali. Ê, que é isso, rapaz? Se não fosse o Ratinho, dá uma essa saída aí, rapaz. Partiu pro ataque, tentou o toque. Agora é 2-1. A chance de fazer o gol, que é isso. O passe foi mala. Arriscou, bateu para fora. Poderia ter feito simples, né? Poderia ter feito simples. E eu acho que se fizesse o simples nessa bola ali, teria mais rapidez no passe, né, Romulo? Com certeza. Bola aqui no Ratinho. Ele já faz o passe. Ali com o número 4, que é o Benítez. Vai rodando o jogo a equipe do Itália Futsal, que já vai perdendo por 1-0. Gol dele, Dani Gol, número 10. Recomeça o jogo aqui com o Ratinho. Já faz o passe. Ali com o Benítez. Volta o jogo aqui no Ratinho. Vai tentando sair, arrumar espaço. Vai tabelando ali a jogada. Acabou entregando, mas a falta vai ser marcada ali em cima do Ratinho. Falta que favorece a equipe do Itália Futsal. Falta bem marcada ali pela equipe de arbitragem ali. Em cima do Ratinho ali, já vai fazer a cobrança da falta. Jogada ali da equipe do Itália. É o Rafinha com a número 8, o irmão do Bruninho. Grande jogada pelo lado esquerdo, arriscou. E aí acabou dando aquela escorregada. A bola vai pra fora. É? Ele que é irmão do Bruninho? Ele que é irmão do Bruninho. O jogador de linha não escolheu o gol também, não? Foi na mão contrária do irmão, né? Graças a Deus. Benítez fez o passe, recebeu de volta. Já chama ali na pisada, tenta o passe lá na frente. Oportunidade ali da equipe do Itália e já chega ali pra jogar do Ratinho, mandou pra dentro da área. Já chega ali o Léo Oliveira na cobertura, estoura ali o Mário e manda a bola pela linha lateral. É lateral ali para a equipe do Locomotiva Futsal, com o uniforme meio a la Fiorentina, né? Ó, pisadinha ali, é igual o uniforme da Fiorentina da Itália. Cara, de pensar que eu tinha uma camisa da Fiorentina e tive que dar ela porque ela é pequena. Vai. Olha a jogada, a chance de sair, o gol tá na cara, Vinícius faz a defesa. Benítez sai pro jogo, já faz o toque ali pro Luiz. Grande jogada, vai sair o gol! Não foi nada, rapaz. Ele perdeu o Ratinho, que isso? Parecia claro pra gol, né? Parecia claro, eu achei que você tava narrando o gol, mas você parou na hora certa. A gente só diz quando tem certeza. Mais ou menos isso. Porque ali eu acreditei, mas... perde um gol claro, não é do feitio do Ratinho perder uns gols desses, né? É de frente pro gol ali, mas teve um toquezinho do goleirão ali, né? Acabou resvalando na trave ali e voltou nas mãos dele. Jogada pelo lado direito, travado ali pelo Léo Cardoso. Fez o passe ali pro Oliveira, arriscou pra fora. Número 8, Oliveira. Falei de Fiorentina, lembrei daquele brasileiro naturalizado, Luiz Paulo Oliveira, que jogou pela seleção da Bélgica. É, eu tô lembrando bem pouquinho dele, mas eu acho que não tô lembrando muito, assim, da face dele, assim, Roma. Época que a gente era álbum de figurinha, essas coisas todas, 94 foi o ano. Nossa, velho, novinho ainda.
Na realidade, a gente não é tão velho, né, Romo? Só um pouco cringe. Só um pouco cringe. E a bola vai parando ali para a reposição do goleiro, o Japa. É, rapaz, o Japa é novidade aí na equipe do Locomotiva, substituindo aí o Matheus Serafim. Lançamento. E a bola vai parando nas mãos do goleiro Vinícius, de goleiro para goleiro. Benítez. O Benítez já me lembra um jogador ex-Flamengo, sabia? Daqui a pouco eu falo, porque vem aí para a jogada. Serviu o Dani, gol, defendeu o Vinícius. Benítez. Acabou deixando a bola sair. Me lembra um pouco aí o corte de cabelo, Matheus Tuller, ex-zagueiro do Flamengo. Lembro, zagueirão da equipe do Flamengo lá. Não era muito bom, não, mas... Não era lá uma Brastemp, né? Mas ajudava. Ajudava. Melhor que o Wellington, com certeza foi. Até Gustavo Geladeira foi melhor do que o Wellington. Gustavo Geladeira? Quem que é o Gustavo Henrique? Não, o Gustavo Geladeira é um grandalhão que veio do Boa Vista, na época. Participou da campanha do bonde sem freio do Ronaldinho Gaúcho. Nossa, aquele bonde sem freio lá é complicado, hein? Eu tava lá na final contra o Vasco. Jogada ali do Léo Oliveira. Acabou perdendo a bola, veio o Rafinha. Pra jogada são dois contra dois. Passou o Rafinha, arriscou de canhota na trave. Tem sobra, Ratinho tira a defesa e manda a bola pra fora. Tempo solicitado e tem salve? Tem salve aqui do Matheus Pereira. De novo o Matheus Pereira, Sebastião Silva também está aqui. A dona Eliane Abade, que é a mãe do Dani Gol. Sebastião da Silva está falando que está assistindo. O Matheus Pereira de novo, o Léo é pé duro. Renan Souza. Hudson Ginter está aqui também. Richard e o Christian Wagner. Deixa eu ver o que o Christian vai. Na próxima estamos aí. É, tá certo. Sabe quem é Sebastião Silva Oliveira? Se eu não me engano, é o pai do Baninho, não é? Não. Sebastião é o pai do Magrão. Isso, exatamente. O seu Soriano. Seu Francisco Soriano, que até hoje ele me cobra uma caneca. Ixi, tá ferrado. Seu Sebastião é o pai do Magrão, desculpa. Tá certo, lateral aqui para a equipe do Itália Futsal, que vai para a cobrança ali, é o capitão, o Rafinha, com a número 8. Vai vencendo por 1-0 a equipe do Locomotiva, gol dele, Dani Gol. Ratinho, vê ele na jogada pelo lado esquerdo, já faz o toque ali com o Luiz, arriscou em cima do Mário. Já vem o Ratinho para a jogada, tenta o toque aí, agora é só pegar e tentar lançar. Já lançou o jogo, ali para o Dani Gol. Rabiscou ali pra dentro, vai recomeçando o jogo, faz o passe aqui com o Léo Cardoso, lançamento, matada ali do Benítez, já soltando o jogo. Ali pro Ratinho. Ratinho recomeça o jogo no Benítez. Já faz o passe aqui com o Rafinha. Vem ele pelo lado direito, inverte o jogo, já joga lá do outro lado. Quadra aqui é grande e pra uma dimensão muito boa, né? Pra poder fazer um jogo assim de troca de passes maior, né? É uma qualidade maior, dá, né? Não é igual aquela quadra do segundo plano, que é mais pequenininha, né? É a quadra do Jorgão e a quadra do CSU, ela dá uma qualidade maior de passe, de jogo mais rápido, né, Romulo? Que isso, olha essa jogada do Léo Oliveira, vai partir pra dentro. Fez o toque, tabelou ali com o Léo Cardoso, mas só que ele não conseguiu fazer o domínio lateral para a equipe do Itália Futsal. Lembrando aí mais uma vez aí dos nossos patrocinadores: Salim Esportes, Distrital News, Tineu Uniformes, ORB Construtora, MG Esportes Tactic Kids e Redman Store. Segue o jogo aí com o Rafinha. Fez o passe lá com o Benítez. Já faz a jogada ali pro Ratinho, ele abre espaço. Arriscou o chute, Japa! Japa fez a defesa. E aí já explana ali o Léo Oliveira, e aí o Vinícius já sai pro jogo. Tenta o toque. Mário, olha o Mário, rapaz. Mário chegou rasgando ali, né? E jogou a bola pra linha lateral lá pra equipe do Itália. Eu não vou fazer aquela piadinha, não. Tô fora. Nem eu. Não vou. O Mário aquele? Não, quer ver? Infância raiz, infância Nutella. Já eu conto. Jogada pelo lado esquerdo, arriscou o chute, o Japa fazendo um milagre de novo. Você
Sensacional o Japa, hein? Japa muito bem aí nesse primeiro tempo. Ó o Xuxa. Ó, não tô falando pra você. Ô Xuxa, o que que tu falou? O que que tu falou? Escanteio cobrado. E já vem aí pro ataque o Léo Cardoso, o carrinho ali do Ratinho, ainda sobrou pro Cardoso, arriscou pra fora. A bola vai sair em linha lateral. Infância Raiz e Infância Nutella. Infância Raiz. Você conhece o Mário? Aquele do armário e tal, que não sei o que. KKKK, beleza, legal. Infância Nutella. Você conhece o Mário? Aquele do TikTok. Você conhece o Mário? Larga, mano. Vamos pro jogo, gente. Vamos pro jogo. Tá de brincadeira, né? Já não se faz mais infância como a nossa. Isso é meme, tá? Isso é meme. Meu Deus. Glória ao Pai. É, acontece, faz parte. Essa é a nossa geração de hoje. Essa geração Enzo tá demais, viu? Passe aqui pro Mário. Falamos dele e ele faz o giro, arriscou de canhota pra fora. O Porquinho tá na audiência. Quem? Porquinho. Você conhece o Roberto Villalba? O senhor Pig? Senhor Pig. Irmão, ele acho que ele é irmão do Bruninho. Como é que é a história, Xuxa? Como é que é a história, Xuxa? Parente do Amantino? Ih, rapaz! Ele vai, mais cedo tava rolando uma zoeira na Amantino. Pra variar, hein, cara. Vocês não cansam de zoar o... Não, vou falar não, cara. Pode chegar, pode ir pro jogo. Lançamento! O passe ali pro Rafinha. Já chega ali o Léo Oliveira. E alguém vai ter que buscar lá no alto, hein? Porque ela ficou. Ficou a bola lá em cima. Ela partiu! Meu Deus! E nunca mais voltou. Essa daí, eu não, ela não voltou mesmo, então momento oportuno para soltar essa. Luiz, é, ele vai reclamar ali com o Nilton Figueiredo, mas nada foi marcado, né? Nada marcado, lateral ali para a equipe do Locomotivo. Grande Roberto Villalba, o senhor Pig deve estar com a patroa. Deve estar com a patroa assistindo naquela Smart TV. Normal, normal. Abraço, senhora Pig, senhor Pig e o porquinho Pig, que é o Pedro. Jogada na cara do gol, Ratinho, pra fazer, serviu! Gol! Numa jogadaça, Luiz! É do Itália Futsal! Empata o jogo, Luiz número 7, tá tudo igual! Tá tudo igual no clássico da amizade, Elbio Antunes. Tudo igual no clássico da amizade, o clássico entre Jeff e Dani Gol. 1-1 aqui no CSU, Rômulo Anunciação. A diferença é que um ele fica mais no banco e o outro é fominha mesmo. É, o outro é o dono do time, né? Você querer o quê? O dono da bola, o dono do time, o dono do uniforme? Ah, mas o Itália Futsal, o Jeff também é o dono. Ah, então é diferente. Situações diferentes, né? Situações diferentes e o Luiz empata o jogo. Tá tudo igual. 1-1. E vem aí o Ratinho. Pisadinha ali na jogada. Ali com o Renan. Pisou, chamou, voltou ali no Benítez. Ele tenta o passe lá na frente, já encontrando ali, tenta a tabelinha, mas só que acabou se dando mal. E vai partindo o Dani Gol pro ataque. Fez o toque ali na jogada pelo lado esquerdo. Recomeça o jogo aqui com o Mário. O Mário que ele falou, eu sou mais atleta de suíço, pô. Eu jogo mais suíço do que salão. Ele joga mesmo. Eu fiz o jogo do Mário no sábado na Liga... Na Liga Douradense, lá, Liga do Alberi, lá, dia de sábado, eu fiz o jogo dele, no sábado passado. Qual o time mesmo, pra poder lembrar? Acho que foi o da Conveniência lá, Misto Conveniência. Ah, Misto Conveniência. E vem contra-ataque aí na jogada, é o Ratinho. Já vem aí pra 3 contra 3, na jogada, arriscou, bateu, voltou, arriscou mais uma e vai pra fora. O Japa só observou, golpe de vista. Golpe de vista do Japa ali, jogo bom nesse primeiro tempo, Rômulo. Primeiro tempo de jogo, 1-1 no placar. Duas equipes se estrearam com vitória, né? A equipe do Locomotiva venceu o Amigos do Rafa pelo placar de 5-1. Já a equipe do Itália venceu a equipe do Dri FC de Douradina pelo placar de 6-1.
Aí, pelo futebol que você observa, pelo futsal que você observa, favoritos aí para as vagas? As duas equipes... Olha a jogada, vai sair o gol! Gol! Vira que vira que vira! Virou Itália, Rafinha! É o segundo, tá na frente o Itália! No momento em que a gente falava de igualdade, falava das campanhas, o Rafinha manda a bola pro fundo da rede, 2-1. 2-1 ali, o Itália melhor, depois do primeiro gol, consegue aí e vai levando mais uma vitória pra casa, né, Romulo? Tenta o lançamento. Jogada ali do Henrique. Acabou de entrar no jogo aí o Henrique. Renan. Parte desses atletas, só lembrando, o meu caro Elbio Antunes, fizeram parte da campanha aí do Nova Calhas Cláudio no ano passado, que perdeu na finalíssima contra a equipe do Terra Roxa. É aquela equipe lá que tinha um rapaz que pediu a outra equipe? Exatamente. Pera aí. Ô Xuxa, o que você falou que vai acontecer? Nova Jax, ano que vem está de volta. É mesmo? É nada. Tá na cara do gol a fazer, Vapo. Gol! Gabriel é do Locomotiva! Pra fazer o segundo e colocar a igualdade. Um jogaço no primeiro tempo, 2-2. 2-2, um grande jogo aí nesse primeiro tempo, Romulo. Digno de dois times gigantes. Japa faz a defesa. Assalta o jogo lá no Giovani. O passe aqui pro Apolônio. De volta no Giovani. Roda o jogo aqui com o Gabriel, o autor do segundo gol, o autor do empate da equipe do Locomotiva. Vira o jogo lá no Dani Gol. Ele faz o domínio. Tenta passar. Volta. Ali o jogo. Consegue salvar muito bem aqui o Gabriel. Rafinha. Balançou, fez o toque. Atenta o jogo ali com o Renan. Ele olha, busca ali a opção, pisa, ameaça, pisa de novo, volta o jogo ali no Henrique. E vai o Henrique partindo ali pelo lado esquerdo. Tem que tentar uma jogada, tem que buscar alguma coisa diferente ali para poder alcançar a meta do Japa. E vai ali o Rafinha, balançou, arriscou o chute, Japa, em dois tempos fazendo a defesa. Dois tempos ali, boa defesa do goleiro Japa ali. Já vai fazer um contra-ataque ali, Gamão. Não, porque o Renan não deixou, disse, aqui não. E veio o Renan na jogada pelo lado esquerdo. Tenta o toque, Dani Gol tava ali em cima. Pra tomar a bola e partir pro ataque. Parte aí a jogada, balançou, levou, chega, falta nele. Falta cometida em cima do Gabriel. Boa chance agora pra equipe do Locomotiva, Elbio. É, boa falta ali. Excepcional a chance ali para a equipe do Locomotiva ali. E o Dani Gol tá na bola, quem sabe ali na bola parada, Romulo. Quem sabe nessa bola parada, três na barreira, ô Vinícius. É isso mesmo? Será, rapaz? Ih, rapaz, ele vai virar o homem da barreira. Que isso, Dani Gol. Levantou demais ela, pô. Levantou demais. Um tapinha ali já seria suficiente e por baixo. Também acho. Fim de papo. Fim de primeiro tempo, tá empatado o jogo. 2 para a equipe do Itália, 2 para a equipe do Locomotiva. É o Bentunes. É isso aí, Romulo. Vamos aqui para o nosso intervalo comercial. E já voltamos. Fiquem aí vocês ligados. Esperem aí, tenho todo o segundo tempo pela frente ainda. Fiquem ligados.
É isso aí, meus fera, estamos de volta para o segundo tempo. De um, ou melhor, não, dois. Dois para a equipe do Itália Futsal, dois para a equipe do Locomotiva. E a pesadinha está rolando para o segundo tempo. Hora da saideira, hora do último tempo do dia de hoje aqui na Liga Futsal Dourado, diretamente da quadra do CSU. Benítez. O cosplay do Tuller. Jogou ali pelo lado direito. Parte ali para a jogada. Levou com o pé direito, fez o toque. Carrinho por baixo, a bola para lá do outro lado e o Rafinha vai buscar. Volta o jogo aqui no Benítez. Tenta o passe no Luiz, autor de um dos gols. Jogo lá no lado direito. Rafinha. Balançou, levou o primeiro. Fez o toque ali pro Luiz. Arriscou o chute em cima. Oh, ali do Gabriel. Uniforme, oi. Do Locomotiva. Mas o uniforme também, esse uniforme branco ali com listra dourada também. É bem chamativo, né? Uniforme bonito ali da equipe do Itália Futsal. Sim, e é do GEAD, né, esse uniforme. Isso aí. Eu ia falar isso, que tava parecendo com um time do Suíço, né? E aí agora você me falou e eu não tinha olhado no símbolo ainda, mas era um time que eu já tinha feito jogos no Suíço e é o time do GEAD. Então, uniforme que caiu bem aí na equipe do Itália Futsal. Com certeza, jogada pelo lado esquerdo, já recomeça ali o jogo com o Giovani. Tenta o passe. Volta o jogo lá e vai ser marcada a falta. Falta lá do outro lado. Falta que favorece a equipe do Locomotiva. Já recomeça ali o jogo. Dani Gol. Ele que abriu o placar hoje aqui no CSU. Fez o passe. Agora a tomada de bola. A chance de fazer o gol. Ratinho serviu pro Benítez. Voltou pro Ratinho. E aí já era, né? O Japa já fez o lançamento. A chance de fazer o gol. Emendou na trave. Bola na trave. Leva perigo aí a equipe do Locomotiva, Elbio. Leva perigo ali. Quase ali a equipe do Locomotiva ali fez o gol. O que está acontecendo aqui? Cadê o flamenguista? Por quê? Não estou entendendo. Será que está tendo jogo do Flamengo? Eu não estou sabendo, não. Sei não. O que aconteceu aí? Quem que tá aqui? É o Roberto Vi... Não, é o Cartola. Olha a jogada! Já chega ali a defesa perfeita ali no bote. Dani Gol emendou um passe, mas foi forte demais ali pro Gabriel. E a bola sai em linha lateral. Eu não entendi, mas tudo bem, né? Olha que a gente não tá nem jogando hoje. Digamos que praticamente perto aí de uma semifinal, de uma final do Campeonato Carioca. Mas que Campeonato Carioca, né? Melhor não falar? Sei lá. Vai. Tem problema. Olha o Rafinha na jogada. Deixou dois no chão. Grande jogada. A chance de fazer. Gol livre. Vapo. Gol. Rafinha. É do Itália. Pra voltar à frente do placar. O que o Rafinha fez ali foi sensacional. Foi coisa de cinema, hein? Ele deu um corte ali no zagueirão, os dois, caiu sentado, aí ele veio, deu o tapa, voltou a bola pra ele. O zagueirão tentou tirar ali meio que um espacate, uma abertura ali, não conseguiu, 3-2 pra equipe do Itália. 3-2 pra equipe do Itália. Gol marcado agora pelo Rafinha, o segundo dele no jogo já, hein? É o segundo. Será que tem? Será que tem? Vem o Ratinho ali pra jogada. Levou com o pé direito, tabelou, recebeu de volta, tá na cara, bateu e é vapo. Gol! Ratinho é do Itália! Pra fazer o quarto gol. 4-2 no placar, encontrou dois gols assim, rápido, do nada. Do Neida, como diz o ditado, do Neida aí. 2-0, 4-2 ali, dois gols rápidos ali no início do segundo tempo. Vai matando ali, mas a gente não pode falar que o futsal é muito dinâmico. 4-2 ali, vai levando, por enquanto, a vitória ali, a equipe do Itália Futsal. Então, 4-2 é como se fosse 1-0 praticamente. É, não é. Esse resultado do futsal é complicado, até no campo é complicado. Imagina no futsal que é rápido. Ratinho, autor de um dos gols. Fez o passe, já coloca lá do outro lado, já eu... O que colocaram no queijo desse rapaz? Verdade,
O que colocaram no queijo do ratinho? É, rapaz, eu não sei, hein? Mas o lançamento Japa, que saída do Japa, rapaz. Saída boa ali do goleirão Japa ali, antecipou ali, porque senão viria o quinto gol. É, quem sabe nessa. Quem sabe nessa agora com a jogada ali nos pés do Ratinho. Já faz o passe ali pro Benítez. Aí já voltou tudo, né? Já voltou tudo e faz o passe ali pro Renan. Agora é tentar administrar o jogo, mas não pode botar o resultado debaixo do braço, né? Não, mas é tranquilizar, né? Tranquilizar o jogo, vencendo por 4-2. Não precisa também querer fazer o quinto gol, sendo que pode jogar mais tranquilo e segurar. Tem dois cartão amarelo ali, saiu. Um pro camisa 10 aqui, que é o Ratinho, né? E o camisa 8 ali do Locomotivo. 8 do Locomotivo, Léo Oliveira, cartão amarelo. E Ratinho, número 10 da equipe do Itália também, cartão amarelo. Já amarelou os dois e me parece que o Oliveira não curtiu muito a ideia, não. O Ratinho já saiu dali, entendeu que tá tudo ok e segue o jogo. Segue o jogo ali, dois cartões amarelos, já está a bola aqui com o Itália Futsal. Japa tá comendo muito Japa antes do jogo. Que é isso, rapaz? Zoeira é essa, rapaz? Tá gordinho, ele deve ter falado ali. Mas eu não posso falar nada. Você não viu nem o narrador e o... Você não viu o narrador e nem o comentarista. É, você não viu. Nem precisa. Porque se você visse... Melhor não ver. Melhor não ver. A estrutura tá tenebrosa. Eu só não vou recomendar você desver porque você não viu. Verdade. Saída de bola ali com a equipe do Locomotiva. Tenta o passe lá na frente, mas só que aí a bola passa e sai em linha lateral. Favorece ali a equipe do Itália Futsal. Lateral ali para a equipe do Itália Futsal, que vem segurando ali. O pessoal já está comemorando ali no banco de reserva ali, né? Essa vitória ali importantíssima em cima de um forte candidato também à Série B, né, Romulo? É, rapaz, muitas equipes ainda, muito jogo para ser disputado, muito jogo mesmo, né? Tem praticamente aí elementos mas e atletas. É fazer 6 pontos no campeonato já nas primeiras 2 rodadas, né, Romulo? Sem dúvida nenhuma, ó. Apesar de que muitos desses, alguns, né, melhor dizendo, desses atletas aí que estão na equipe do Itália, foram vice-campeões no ano passado, ou seja, buscar o título é um caminho que não é inédito. É verdade, vamos bater na cabeça de novo, segue. Segue a jogada, arriscou pra fora! Desperdiça uma chance o Henrique. Eu lembrei de um goleiro linha que o Henrique fez no ano passado, que quase, né? Faltou pouco. E na época o Xuxa era titular ou ele era o treinador do Calhas Cláudio? Não, nesse time ele era treinador. Treinador? É. Por isso que ele pediu aquele time lá? Rapaz, esquece essa resenha. Que isso daí já rendeu um meme, cara. E daí, dos nossos principais memes aqui no canal Romulo Anunciação. Lateral para a equipe do Itália. Por isso que eu falei para você, que o Xuxa do lado da câmera é perigo. Será mesmo, Xuxa? Eu gosto de polêmica. É, rapaz, daí o cara falou a verdade. A verdade é essa. É problema. Jogada ali pelo lado esquerdo, Mário. Arriscou, desvia, a bola vai. Em linha de fundo está marcado o escanteio. Enquete está aberta. Já participem e vote no craque do jogo. Que isso? rapaz, essa foi boa. O craque do jogo é o menino do queijo, Ratinho. Na minha opinião. Cara, eu vou diferente, muito pela construção ali das jogadas. Eu vou de Rafinha, por enquanto, aí, número 8 do Itália. Tá certo. Cada um com opinião. Vamos lá. Lateral para a equipe do Itália. O Rafinha deve estar recarregando baterias ali no banco, né? E parte ali para a jogada do Renan. Abriu espaço, arriscou e o Japa defendeu. Boa defesa do Japa. Tá marcado o escanteio. É, escanteio favorece ali a equipe do Itália, que vai vencendo pelo placar de 4-2. Vencendo bem ali, fazendo um ótimo resultado. Como eu disse já, fazendo aí 6 pontos na competição. 2 jogos com 6 pontos. Já vai se credenciando aí a posição ali, aos primeiros lugares da tabela, vamos. Henrique, recomeça o jogo ali no Benítez. Benítez, ele não sai tempo nenhum da quadra ali de defesa, tá? Sempre fixo mesmo. Sempre ali atrás, ali na contenção da equipe do Itália. Luiz, abriu espaço, vem ele, pelo lado esquerdo. Já volta o jogo aqui no Renan.
Passe ali pro Henrique. Tenta sair ali pra jogada e o Japa vai apenas fazer a defesa. Cartola tá falando aqui, voto de sempre no nosso queridíssimo baixinho Xuxa. Ao Xuxa é o voto de desempate. Tá bom, vamos ver. Xuxa, voto de desempate, craque do jogo, na tua opinião. Jeff. Não, não. Quem que são os dois concorrentes? É o Ratinho e o... Mas pode optar por qualquer outro também, né? Não tem problema. Rafinha? Ixi, então Rafinha aí fica, né? Com o craque do jogo aqui, que foi levantado pelo Cartola e Esportes. Lateral para a equipe do Itália. Vai vencendo pelo placar de 4-2. Emplacando a sua segunda vitória. Vem de vitória em cima da equipe do Dri FC de Douradina pelo placar de 6-1. E vai alcançando aí 10 gols em 2 jogos, né? Essa eu já estava pronto aqui para fazer a defesa. Já vem a jogada aqui do Léo Oliveira. Tentando passe. Recomeça o jogo ali para o Mário. Solta o jogo ali com o Léo Cardoso. Tabelou com o Oliveira. Falta nele. Falta nele. É falta que favorece a equipe do Locomotiva Futsal. Muito obrigado aí a você pela audiência, pela companhia. Muito obrigado a você que nos ajudou a chegar a 4.500 inscritos. Obrigado, hein? Obrigado pela moral. Vocês são feras demais. Muito obrigado por essa marca. E agora a próxima meta, meu amigo. É 5 mil. E a gente vai chegar lá, se Deus quiser. Vem pra jogada. Arriscou o chute pra fora. Bola pra fora. 11 minutos. 11 minutos é apenas o... Apenas não. Já é o segundo tempo. Segundo tempo de jogo. Coloca ela ali pra fora, meu filho. Deixa ela jogar. Deixa o jogo rodar. E vem aí o Renan, já tenta o lançamento na frente. Conseguiu ali o domínio. Grande jogada, foi puxado. Apelou, hein? Apelou e vem cartão, hein? Apelou e vem cartão. Número 4 da equipe do Locomotiva é o Apolônio. Apelou ali pra cima do Luan. Falta que favorece a equipe do Itália. Falta bem marcada ali. O Apolônio ali apelou pra cima do jogador da equipe do Itália. Sabe por que o Jeff é o craque do jogo? Por quê? Porque ele não entrou em quadra. Ih, rapaz! Brincadeira, tá, Jeff? Olha lá. Tô falando pra você que ele é problema. E mesmo ali é jogada. Não, é porque você assiste, né? Os dois lá se zoando na agenda é uma coisa maravilhosa, né? Eu falo pra você que esse homem é problema, você não acredita. Que isso? Polêmico, né? Diz ele, polêmico. É, Léo Cardoso, você não conseguiu fazer esse domínio. Providencia um litro de leite pro Rafinha, né? Entrevista após você entrega, não é... O quê? Já pra jogada. A chance do gol, Japa! O Japa fez uma defesa. Evitou que seria o quinto gol da equipe do Itália. É, ia ser o quinto gol ali da equipe do Itália. O sexto erro de lateral. Pois é, as contas estão boas. É o sexto erro na cobrança de lateral ali. E agora favorece a equipe do Locomotiva Futsal. Cobrança lá no Dani Gol. Balançou, recomeça ali o jogo. Tenta o lançamento na frente. Divide pra lá e pra cá. Mais um lateral agora que vai ficar com a equipe do Locomotiva. 4-2 no placar. Ao vivo, tá gravado. Que isso, rapaz? Já faz o recorte. Já faz o recorte, volta um pouquinho, faz o recorte e manda pra geral. É isso aí, pode espalhar mesmo. Espalha sem dó aí esse corte aí, viu? Dani Gol. É, rapaz, depois dos dois gols sofridos, a equipe do Itália, do Locomotiva, sente aquela dificuldade de sair pro jogo. É, o Itália tá tranquilo, tá tocando a bola, tranquilizando o jogo. A dinâmica mudou, né? A equipe do Locomotiva deu uma cansada ali, né? Você vê o Dani Gol cansado, o Mário cansado ali. Eles deram uma segurada um pouquinho. E o Itália só segurando o jogo ali, conseguindo administrar aí essa vitória por 4-2, Rômulo Anunciação. Enquanto isso, o comentarista aqui ao lado cornetando o banco lá do outro lado. A jogada pelo lado direito foi forte demais ali pro Renan.
15 minutos do segundo tempo. Falar aí mais uma vez dos nossos patrocinadores. Salim Esporte, Distrital News, Tine Uniformes ORB Construtora, MG Esporte, Tati Kids e Red Man Store. Jogada agora para sair o gol, limpou o Japa. O gol tá vazio, é Vapo. Gol! Luan é do Itália Futsal. Para colocar definitivamente a mão nos três pontos e levar aí a vitória por 5-2. É o Bentunes. É o que eu falei para você. A equipe do Locomotiva deu uma cansada. Deu aquela apagada geral, né? Deu aquele, desligou o padrão. E a equipe do Itália está tranquila ali administrando e agora faz mais um gol. E olha a defesa do Vinícius, foi buscar no cantinho. É escanteio. Tem algum jogador machucado e eu não estou vendo? Não sei. Você está percebendo isso? Ih, rapaz! Ih, agora é para fazer! Na trave, perdeu! Ô Luan, você foi fominha. Muito fominha. O camisa 6 aqui, o do Itália, tava sozinho debaixo da trave. Poderia ter calma, tranquilidade, tocar a bola ali e sairia mais um gol da equipe do Itália. Vem pra jogada ali o Dani Gol. E aí já chega ali a cobertura, mas só que fica naquele bate-rebate. E a bola para nos pés do Renan. Arriscou pra fora. Mais um golpe de vista do Japa. Mais um golpe de vista ali, mas a equipe do Locomotiva deu aquela apagada ali. Precisa voltar pro jogo ali se quiser mudar a história. E vem pra jogada o Henrique. Balançou, levou, arriscou, pra fora. Oh, o Jeff tá lá do outro lado, bicho. Olha lá, tá no jogo, homem. Finalmente veio pro Olha jogo, aí, ó, Jeff. Calando a boca dos críticos e queimando a boca dos comentaristas de fora da quadra. Ah, rapaz. Vai falando que vai queimar a sua língua, Jeff. Quem que falou isso? Será? Quem que é? Vem pra jogada. Balançou, fez o toque. Jeff na cara do gol, serviu, é Vapo. Gol! De novo, Luan. É do Itália Futsal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E uma assistência do técnico. E uma assistência do técnico queimando a língua de alguém aqui do meu lado aqui. Sem batendo palmas, assim. Palminhas para Jeff. Alô, Xuxa. Eu nunca queimei a língua com as palavras. Vai lá, entra na fila e peça desculpas. A jogada na cara do gol para diminuir, Vinícius. Fechou o gol, hein? Fechou o gol, Vinícius. 6-2 para a equipe do Itália. A jogada ali pelo lado direito, emendou, bateu por baixo. Bate, rebate, volta ali no Mário de canhota, Vinícius. Virou o passeio, diz o Matheus Gamarra. Olha o lançamento lá do outro lado. Rafinha na rede pelo lado de fora. Já solta o jogo rapidamente. Fez o toque. A equipe do Locomotiva vem em busca de diminuir o resultado. E a defesa mais uma do Vinícius. Mais uma. Se o Jeff fizer gol, Xuxa dança só para baixinho. Que isso? Isso é sacanagem. Oh, que isso? Você tá doido. E o quê? Pênalti. Pênalti para a equipe do Locomotiva. E já vai ele. Dani gol para cobrança. Pênalti para a equipe do Locomotiva, a chance de diminuir o placar. Aquele golzinho que tava buscando, né? Aquele golzinho, né? E vem com ele, o Dani Gol. Ali, quem sabe ali, vai errar o Xux tá falando. Eu não acho. Dani Gol é bom, Dani Gol é craque. Vai pra bola ali, quem sabe na bola parada. Dani Gol contra o Vinícius, bateu e Vapo. Queimou a língua dele. Gol! Dani Gol é do Locomotiva pra diminuir. 6-3 no placar. Homem é problema, hein? Hein, cara? O Dani Gol é problema. Rapaz, treta, hein? É treta. É zica. Que isso, rapaz. Quanta violência, Tuller. Você tá louco. Cinco faltas. Quinta falta cometida. E o cartão amarelo vai ficar pra quem? O atleta número 5.
Ah, é o 5. O 5 não é o... O 5 é o Felipe Benítez. O Benítez, né? Felipe Benítez, cartão amarelo pra ele. O irmão do... Ele é irmão do Rafael? Os dois... O corte dos dois são bem parecidos. O chute no travessão! E termina o jogo! Vitória da equipe do Itália Futsal pelo placar de 6-3, Elvio Antunes. É isso aí, galera. Vitória aqui do Itália Futsal por 6-3. Você quer pegar uma palavrinha ou deixa por hoje? Vamos lá. Acho que dá pra falar com alguém, né? Dá pra falar pra alguém? Vamos chamar o Jeff ali, que é o Ratinho, ou o Rafinha, o Mário também. Será que o Rafinha... Ô, Mário. Chama o Mário aí enquanto eu vejo com o Rafinha, tá? Ele. Fala, ô Mário. Mário. Vamos ajeitar aqui, enquadrar, porque o Mário é grande, hein, cara. O Mário, jogo complicado, tudo bom? Uhum. Jogo complicado aí. Primeiro tempo ali, um jogo bom, 2-2. E aí, no segundo tempo, a equipe caiu de produção. Cansou um pouco, eu vi vocês aí exaustos e tal. Dani Gol cansado, você cansado também. É aquele problema. Cansou, o time deu aquela baixada na temperatura, o outro time aproveitou. Saiu com a vitória aí, que fazendo esse próximo jogo aí pra mudar essa história desse fez 3 pontos no primeiro jogo, aí acabou agora sofrendo um revés, agora tem que buscar mais 3 pontos no campeonato. É que é um jogo complicado, a gente sai nos amistosos em quadra pequena e vem pra uma quadra grande, realmente o físico pesa, e a equipe dos caras com dois times também, souberam trocar, souberam rodar, e a gente não conseguiu colocar a estratégia de jogo, que na verdade não era essa, não era sair abafando esse cara. E a gente acabou abafando no começo, tanto que fez o resultado, mas não conseguiu segurar, não aguentou, fez isso depois. Mas é trabalhar, né? Tem bastante tempo pro próximo jogo aí. E a gente continua assim, na luta aí pela vitória. Valeu, filho. Valeu, um abraço. Tamo junto. Aqui, ó, Rafinha. Pode falar com ele aí, Romo. Pode falar. Ô, Rafinha, beleza? Beleza. Tranquilo? Só enquadra aí, Romo, porque Vem pra cá, ó, pra falar um pouquinho. Pode vir mais pra cá. Rafinha, a gente tava falando aqui com o Mário, primeiro tempo aí 2-2. Jogo bem truncado, bem amarrado ali, as duas equipes conseguiu fazer sair com 2-2. No segundo tempo, eu vi a equipe um pouco do Locomotiva cansada, e aí a sua equipe sobressaiu e conseguiu aí fazer essa vitória importantíssima. 6 pontos no campeonato, já consegue aí já elevar aí o nível da competição, colocando aí 2 vitórias na competição. O que falar desse jogo, o que falar do seu jogo também, que foi pra gente aqui pro lado de fora. Eu votei no Ratinho, o Rômulo e o Xuxa votou em você, o melhor da partida. Acredito que nosso time entrou meio desligado no começo. A gente acabou tomando gol, deu uma esfriada no nosso time. A gente começou a rodar a bola, saiu jogando, rodou a bola, trabalhou a bola. Fizemos gol, empatamos, viramos. E acredito que o nosso time ganhou mais na rodagem do time, né? Que o nosso time tem um elenco muito forte, tanto no banco, tanto no time titular. E saímos com a vitória. Graças Valeu, a Deus. Rafinha. Abraço, Valeu. obrigado pela resenha, tamo junto. Valeu, é isso. Fechou? Vamos nessa. Pode fechar. Vamos encerrar aí agradecendo a cada um de vocês. Muito obrigado aí por a gente conseguir aí juntos alcançar essa meta aí de 4.500. Bora rumo aos 5 mil e a gente agradece a você. Valeu mesmo, muito obrigado, Deus abençoe, um grande abraço aí, tamo junto e até a próxima. Olha o porquinho.